Salve nação cabeceira, estamos aqui. Ah, vamos fazer assim, não vamos chamar do último podcast da cabeceira por enquanto. Você é louco. Podemos chamar do quê então? Hã? Chamar do quê? Só um. Até breve, mas É, depois vai tipo, é voltar. Sim, pode ser, pode ser. Hã? Pode ser, O fica piloto do legal. quase. O piloto do quase. Nação, tamo junto aí. E aí, nação, tudo bem? Bem-vindos a mais um podcast aqui de quinta-feira, extraordinário podcast de quinta-feira. É isso aí, tamo junto. Salve, rapaziada. Salve, nação. Tamo junto aqui, o Joe na área. Chique, Mais um Joe. show de bola, irmão. Mais um podcast aí com a gente e vamos que vamos, gente. É isso, senhor Gleison. Chique 10, galera. Chique, mano. E o Tavel tá chique? Tavel tá gordo. Tá gordo? E aí, Maico? E aí? Tamo junto? Tamo junto. Beleza. Família, é o seguinte. Já vai deixando o like pra gente, correto? Não esqueçam que, como está em estreia, sim, né? É um programa gravado, então vocês podem sim estar tá ali no superchat, ali nos ajudando também. Pix também. E assim, é gravado, mas a equipe, tenho certeza, vai estar no superchat lá, conversando com vocês, batendo um papo. Sim. Correto? Sim. O Pix KBC tá aqui em cima aqui. Ou aqui embaixo. Ou aqui embaixo. É. Vai mais em cima. Embaixo também tá lá certinho pra você. Tá os dois. Pegar também. Beleza, família? E é o seguinte, vamos primeiro apresentar o nosso convidado, depois a gente fala dos patrocinadores. Com certeza. Com certeza, vamos lá. Senhoras e senhores, com vocês, Evandro Melo, ITC? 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 Mas é aí, uma grande bobagem, né? TCI, fazedor de equipamento, que isso? Sei lá, qualquer coisa. É mesmo? Tamo junto. Menino bonito, tudo satisfação. Elas dizem, né, cara? Mas a minha esposa não pode me ouvir. Né? Ah, é? Ainda bem que é só entre nós aqui. Né? É, nós nem vai pro ar. Não 3 vai. Mil pessoas. Seguinte, é um grande prazer, uma satisfação. Primeiro, conhecê-los pessoalmente, né? Legal, mano. E constatar as grandes pessoas que vocês são. Que eu já sabia disso há muito tempo. Mas quando a gente vê as pessoas aí no tete a tete, a gente conhece e vê, consegue ver a essência delas. E nisso eu consegui enxergar em vocês essa honestidade, essa alegria e a vontade de fazer as coisas. Cara, eu tô realizando aqui um sonho de conhecer vocês. Que isso, mano. É um prazer pra gente também. Né, o pessoal que não sabe o trabalho seu, vão. Legal que vão estar aí conhecendo. Sim. Como a gente fala, nessa imensidão do YouTube, tem hora que é difícil, né? Então, tem pessoas aí fazendo um trabalho, pô, muito legal e eficiente como o seu. E assim, daqui a pouco a gente vai entrar nesse assunto. Sim. Que agora, né, mais importante que o Gleison vai vir... E tem? Quer? E tem? Muita coisa. Nossa, meu Deus. É luz. Os nossos patrocinadores. Barbearia do Fabão. Fabão, tamo junto, meu irmão. Sempre, como sempre, né, apoiando o projeto da KBC. Sim. Parceiraço nosso. É lá na nossa cidade... Correto? Sim. Quem for lá fazer a barba, cabelinho, tem um descontinho. Com certeza. Vim pela KBC. Aqui é a parceira da KBC, que é um KBC lover. Ah, é. Já era? Já era. Fabão, tamo junto. Pessoal, eu curto canecas personalizadas. Todas essas canecas que a gente tá colocando aqui. Tá? Isso, essa é bagulho. Coisa mais linda do mundo, cara. Essa é bagualuda. É bonito. É. Muito linda, é trabalho deles, cara. É um trabalho muito bem feito, mas não só em caneca, travesseiros, camisetas, lembrancinhas, tudo que você quiser. Tá aqui o Instagram deles aqui na descrição, tá? Se você quiser, inclusive. Opa, o que, que é isso aqui? É. Olha só. E se viu que as manifestações já estão começando? Não, já parece um asa meio feio aí. Entendeu? Família, é o seguinte, como o Pedrão falou, o trabalho dos caras são sensacional. Sensacional, né, mano? Sim, isso mesmo. E assim, como sempre, ó, eles mandam um lindo presente, mas, mano, para os nossos convidados. Parei de tomar café na Cambuca. Toma aí. Ah, é? Era cafezinho? Ah, eu tomava na Cambuquinha. Pode tomar cerveja também, mano. Não, mas eu não vou, cerveja? Né, cara? Coca-Cola? Não vou. Até o chimarrão dá para tomar aí, ó. Dá.
Chimarrão. Dá, ah, mano. Chimarrão, nossa. Dá pra dar um jeito aí? Deus livre, com uma bomba aqui dá pra fazer uma loucura. Ei, eu vou falar um negócio, eu nunca tomei chimarrão, cara. Hã? Nunca tomei chimarrão, tenho muita vontade de provar. Mas depois eu te levo no cantinho ali e a gente toma. Aí, fica. Aí não quero mais. Fica aí. O meu sobrinho, mano, deixa ele comigo aqui, mano. Complicado. Mas é verdade, cara. Te ensina a manusear a bomba, né? Aí, ó. Vamos entrar nesse assunto daqui a pouco. Minha namorada falou pra mim que tem todo um processo pra tomar chimarrão. Então não quero mais saber do processo. Assim, mano, guarda isso aí, que é um papo bom. Isso aí deu um papo bom, peraí. Pessoal, e a gente já vai adiantar pra vocês o seguinte. O nosso parceiro do Eu Curto Canecas e Personalizados. Massa, hein? Ele lançou, ou nós vamos estar lançando, sim, a caneca KBC Caçador de Fantasmas, edição de colecionador. Ai, ai, ai. Nós já vimos, infelizmente, eu esqueci de mandar arte pro Maico aqui. Por pra vocês estarem vendo, né? Sim. Então logo, logo a pré-venda. Pessoal, ficou muito lindo. Vai sair só alguma só, não vai ser todo mundo que vai ver. Não, vai ser edição de colecionador, que vai ser bem da hora. Numeradinha? Oi? Numeradinha? Mano, a gente vai fazer pra uma edição no top. Feito lá depois, ó. Quem, eu tenho uma quem, caneca quem aqui tiver, da cabeça, vai... número 112. Nossa, não tô metido. Quem tiver vai ter no... Eu vi lá na hora que o João mandou pra gente. Ficou linda, cara. Ficou linda demais. Já separei. Ficou 3D, gente. Ficou 3D a imagem. Show de bola. Próximo... Pessoal, também não podemos deixar de falar do WL Tecnologia, que está acompanhando a gente todos os projetos da KBC, tá? Se você quer alguma coisa para o seu celular, se você quiser um celular, se você quiser coisa para o computador, se você quiser coisa para o computador também, outro computador, teclado, mouse, o que você quiser, tem lá. Os caras manjam muito. Os melhores preços do mercado, né? Preço muito bom, cara. Inclusive, você pode montar o PC lá, minha namorada vai montar o PC com eles. O preço é muito bom, realmente fora da curva, fora da curva. Então... E pessoal, está chegando o dia dos namorados aí. Correto, estão com uma super promoção. Michael, acha pra nós. Aê, Michael, menino da show. Pedro, por favor, explique pra turma. Pessoal, se você não tem uma película pro seu celular, pelo amor de Deus, coloca. Porque provavelmente deve ser muito caro. Se você quebrar, você não vai conseguir trocar a tela. Porque é muito caro trocar a tela hoje em dia. Então coloca uma película de hidrogel, que é a nova tecnologia do mercado, entendeu? Ela, se ela rachar no meio, ela se reestrutura, sabia disso? Sério? Ela volta. Também não precisa rachar no meio. Se tiver um cortezinho, ela volta. Mas qual que é a super promoção, Pedro? Se você for com a sua namorada, com o seu namorado, com o que você quiser. Que seja seu namorado, é óbvio. Seu coiso. Você ganha outra. Comprando uma, você ganha outra. Mas você tem que ter namorado. Então é a sua chance agora, até o dia 12, de conseguir alguém. Legal. Vai pra balada, vai pra qualquer lugar e encontra alguém. Vai conseguir alguém só pra ganhar uma outra. Só pra ganhar a película, né? Porque essa película é muito boa, vale a pena. Tamo junto. Ou pode fazer outro esquema também, né? Você pode pegar o. Ir lá, conseguir uma namorada, ou um namorado, seja lá, né, Pedro? E... Vai lá, pega e vai depois larga. Vai, depois larga, vai lá pegar outro e vai dar ideia. Essa ideia, mano. Esse aí também ferra os caras, né? Pessoal, e como sempre, Make Olis é o mago que a gente chama da arte visual da KBC, design das camisas, aí vem das canecas, com certeza foi ele que fez essa arte maravilhosa da edição de colecionador que tá chegando, essa arte também. E assim, as aberturas, tudo que vocês veem de visual da KBC é o Make Olis. Meu irmão, tamo junto aí. Show de bola. Já quero. Manda. Quero bem, contato. E deu? Ó. Família, agora vamos entrar no assunto. A gente já ia começar a falar do paranormal, do assunto que a gente quer conversar, mas no meio entrou algo estranho. Tipo? Esse papo do 6-2, mas vamos chegar, vamos entender certinho. Não, 6-2 não, que ele só se meteu num assunto que é meu e do Gleison. Não, é o Gleison. Fica... Mano, se mexer com o Gleison, você vai arrumar um B.O. com o Rodox. A disputa é grande. Não, mas tanta gente, inclusive o Corvo. Sabe? Tem muita gente disputando o Gleison. Evandro, pra nós entendermos, você é do Rio Grande do Sul, como é que é o esquema? Caxias do Sul. Serra Gaúcha. Serra Gaúcha, mano. Mano, tá muito frio lá, como é que tá lá o... Eu não sei porque eu tô morando em Santa Catarina hoje, né? Sim. Mas deve tá frio. Lá é que assim, o que que acontece? Lá com 9 graus assim, você já pode começar a pensar em botar uma camiseta com a manguinha mais, né? Sim. Aí quando tá lá pros 5 graus assim, o cara bota um casaquinho de malha, tranquilinho. Sim. Aí baixou de zero, daí você pode começar a pensar em usar um moletomzinho. Mas lá abaixo de zero? Vai, tranquilo. Sério? Já bota um moletomzinho assim, só pra não pegar uma friagemzinha. Tem um negócio que me irrita, cara, na internet, que é assim, tá frio pra caramba, porque lá em Guará tá, do que, 10 graus, tá frio demais pra gente. 22 graus já é frio, já. É a calamidade pública. Daí o pessoal fala assim, ah, é que você não tá no sul, você não pode falar nada. Ah, não. Meu irmão...
Mas é que tem o frio seco, o frio do molhado, tão, o frio mais ou menos. Assim? Não, é sossegado, rapaz. É pra quem mora lá, é fácil, tem que deixar um cara que não conhece, deixar um tempo lá e perguntar isso pra ele. Já pena, já é demais em Campo Jordão. Até convido vocês pra fazer uma turnê na Serra Gaúcha lá, fazer umas investigações. Boa, né? Show. Tem vontade de conhecer, mano. Atrás e buscar o boneco de neve lá, que tem a lenda do boneco de neve. Lá tem também? É. Aqui é Corpo Seco. Vê, o troço é tão quente que tem um corpo seco. Aqui tem um corpo seco. É corpo seco e lá o boneco. Mas eu queria saber o negócio do chimarrão, cara. Então, você não respondeu. O chimarrão é uma tradição nossa, né? Tipo, como é que é? Pererê? TTT? Como é que é? O Saci? Tererê? Tererê. Lá do Mato Grosso? Susto, cara. Mato Grosso, eles têm o tererê, que é o mate gelado, né? Entendi, mano. Eles não aguentaram, né, a força gaúcha e botaram ele mais frio, né, gelado. E assim, nós vamos tomar qualquer coisa que for, daí só abrir, pôr no copo, bebe, babo, glace. Nossa, vocês vão dar até número. Mas assim, mas o chimarrão tem um preparo, é verdade? Tem algo de... Como é que seria esse preparo, mano? Primeiro você tem que aquecer a água, né? Tipo, isso é uma coisa meio gourmet. Não, mas é gourmet o negócio. Você é não, mesmo, cara? Você não pode. Eu só não sabia que era quente. Achava que era gelado. Você não aguenta, bebe leite, né? Dá com os dois pés no peito dele. Toma chamate, né? Chá gelado. Chamate. E aí, toma chá gelado. Falando pro seu. Você que foi criado pela voz? Nossa, tô criado ainda. Minha avó me cria ainda. Até hoje. Contrário. E aí, mano? Visão de apartamento? É, mais ou menos, mano. Não, mas o que que acontece? Então, a água tem que ser fervida. Porém, a água não pode chiar, sabe aquele... Não pode. Porque daí tu estraga a erva mate. Ela tem que esquentar o ponto entre a fervura e o quente demais, e o pelando. Aí você vai usar, você vai botar um pouquinho de água fria, eu faço assim, né? Um pouquinho daquela água fria embaixo, boto a erva por cima, faço um tupetinho bonitinho, boto a... Aí, sabe que uma vez eu fui no aeroporto e eu tava indo pro Rio de Janeiro. E eu levei meu mate, né? Botei meu pacotinho de erva dentro da mala, né? Ô, o senhor tem alguma coisa aí que... Digo, olha, meu irmão, eu tenho apenas 1 quilo de erva. Nossa! E a minha... Nossa! Caramba, mano. Eu fiquei umas 3 horas na sala da Polícia Federal, né? Explicando. No final até fiz um mate pros caras, né? Graças a Deus, né? Então tem que tomar cuidado. Então a erva é a erva mate. Entendi. Moída da grossa, tem que pedir. Mas é mesmo que dá mate de leão lá? Não sei, não entendo, cara. Aquilo é chamate, é outra coisa. Aquilo lá eles fazem com caldo. Eu também não sabia, eu tenho certeza. Mas eu tô só escutando, eu pergunto. Ele só falta ele pedir um mate e pedir pra botar sucrinho em cima. Ele tá achando que tem que adoçar. Ah, não, para. Não, pra mim, tinha que colocar adoçantezinho. Nada, daí você faz ali, coloca aquela água pelando em cima, né? E dá, o dono da casa que o que tá oferecendo o mate é que dá a primeira tragada ali, né? E daí toma aquele mate. Dá aquela queimada no céu da boca, já dá aquela adormecida. Então, agora com o negócio do Covid, a gente tá evitando. É isso que eu imaginei, cara. Não porque tem medo do Covid, né? Porque então tá nem aí, né? Lá é tudo pessoal meio raçudo, meio louco. Meio raçudo. E aí toma o matezinho e aí depois que sair aquele amargor dos primeiros mates, daí ele distribui pro povo que tá na volta dele. Essa é a tradição gaúcha de tomar o chimarrão. Caramba, mano. Mas se eu quiser colocar só num copinho assim, não posso? Não, tem coisa que é proibido lá no Rio Grande do Sul, não deixa, né? Tomar mate frio. Tomar mate com leite. E os caras botam leite junto. Sério? É uma coisa gourmezinha, né? Fazer mate em cuia de cerâmica. Igual xícara, assim. As cuiazinhas todas desenhadinhas com rosas. Com flor, não deixa, não pode. E não pode tomar ele gelado. E nem com açúcar. Açúcar não pode na cuia. A cuia é o porongo, né? Lá, deve ter bastante coisa de porongo. Interessante mesmo. Isso aí eu sabia que tinha todo o processo. Você entrega com a mão direita sempre, né? Entrega pra pessoa, né? E a pessoa te entrega pela mão esquerda. Quando ela não quer mais participar da roda de chimarrão, ela te entrega e diz obrigado. Aí acabou. Perdeu, irmão. E a p*** tem um negócio também. Você bota um... Eu costumo lá em casa botar um prego fincado junto com a...
o chimarrão junto com... Porque daí eu já falo pro cara. Tu mexe no prego, mas não mexe... Porque se mexer nela, entope. O que... Que acha que é... É o canudo? É o canudo. Não, canudo não. É de chimarrão. É, eu tô trazendo pra minha realidade, é, né? Do chimarrão é o, né? Não, eu não sei. Ela vem os furinhos ali bonitinho. Se tu mexer nela, entupiu o mate. Tem gente que acha que tá dirigindo o carro manual, né? Pois é, não sei o que. Eu tô vendo que o processo de beber isso aí pode dar morte, cara, mano. Se o cara errar, mano. Pode. Outra coisa. Se que... oferecer pra alguém com a mão esquerda e tô com cada um murro na cara sua, mano. Outra aí coisa. Tá aí, pá! Pra direita, pô! Outra coisa que irrita o gaúcho. Ele olhar. É, entre elas, né? É que daí o cara tá tomando mate lá, né? E acha que é um podcast, né? Fica aqui. E os caras esperando. Aí tu pergunta, e aí? Vai cantar outra? Sério? Então isso, tem que ser rapidinho, é o tempo de queimar a língua. Mas não é só um que toma? Tipo, você não prepara só pra você? Não. Ai, porque... Mano, ele vai bater em você, Castaquinha. Não, não sei. Eu nasci em Guará, Gleice. Agora nós estamos num momento de né? De doença e tal, que eu nem vou falar o nome da doença, porque não vem ao caso. Não pode, nem. Não, mas nem vou falar o nome daquela doença que tem uma mamoninha assim. Vou falar. Então, nesse momento, a gente tá fazendo cada um seu próprio mate, né? Sim. Mas, no geral, desde os tempos dos primórdios, é um tomando a baba do outro, sem problema. Caramba! É porque a água vem quente, pelando. Tem que ser rápido. Que tiver que matar, mata. Mas é um artigo de luxo o chimarrão ou não? Assim, aqui em São Paulo, sim. Pra nós, que o chimarrão é igual a... Um cafezão? É igual a um café. Café. É igual o sanduíche de mortadela aqui do mercado municipal. Mercado lá no estado do Rio Grande do Sul. Então você chega na casa de um gaúcho lá, ele vai ter um mate pra te servir. E aí de ti, se não tomar. Na casa do gaúcho tem pão com salsicha? Porra, mano, que papo louco. Não tem pouco salsicha? Como assim, pouco salsicha? Salsicha, pô, comia... Não, é no Paraná, que tem a tal da Vina. Que mas não lá não tem salsicha. Onde é que eles tiraram, é salsicha. Ah. Mas que salsicha é universal, mano. É, não, é que tem o gordinho, o mais gordinho, aquele que assa no espeto. Ah. Aquele é salsichão. Pô, aquilo lá tem... Nunca comi, tem cara de muito bom, bom, mano. Esse é bom, é bastante salsichão mesmo. Muito você bom. Pega o salsichão misto, só não vai fazer a bobagem que fez um amigo meu, né? Aquilo lá já vem temperado. Aí o cara, que eu digo, ó, espeta. Cara, que susto que eu levei que acabasse aí. Aí eu digo, espeta esse salsichão aí pra mim que eu vou botar na brasa agora. Entendi. Porque eu asso um churrasco. Que Deus do livro. Aí, assim. Aí quando eu vi o cara botando sal em cima, sal grosso. Eu digo, o que tu tá fazendo? Ah, eu tô temperando o salsichão, mas já vem temperado. Você lava isso aí, me dá aí. Não faz isso. Caramba, mano. E a salsicha é pra botar no pão só. Mas se eu quiser. E tem gente que confunde, acha que a salsicha é o mais gordinho. Se eu quiser tomar o chimarrão, não, eu tenho que ir no sul pra tomar? Não, porque não, assim, você pode comprar. Dá, tem cuia nas melhores casas do Brasil. Sério? Tem. Depois eu faço um videomaker de como tomar um chimarrão. Sério? Não, eu vou aprender, porque eu tenho muita curiosidade, cara. Negócio. Show. Chamou atenção. Não ele essas coisas. Eu adoro descobrir esses negócios. E outra coisa, lá no sul também é outra coisa que é bem. Sabe que tira a sede? Quanto mais quente o mate, mais tira a sede. Então, porque... a água faz esse efeito também. Você bebe água, tira a sede também. Não, assim. Mas quente, pelando? Cara, cafezinho. Eu falei. Eu só. Essas coisas eu só adoro tomar pelando, cara. Eu adoro. Líquido, né? Eu gosto de negócio muito quente, mano. Eu gosto muito quente. Então... Fogoso. Não, é. Pode papo louco, mano. Tá falando, e falando você. Em quente, falam que o churrasco também de lá é diferenciado, né? Não, não, não tem é igual. Lá, não, é qualquer um que faz churrasco lá. Na churrasqueira do dono da casa, é só ele que faz o churrasco. É mesmo, cara? Não, não tem essa história. Chega lá, deixa que eu asso pra ti, asso o quê? É igual pegar, sua, é igual querer pegar a mulher do cara, pelo amor de Deus. Outra coisa é... Eu acho que isso aí é universal da morte, e entendeu? Ainda assim acontece. Não é só lá no seu estado, não, qualquer lugar. Chegar e querer assar o churrasco na tua churrasqueira, naquela que recebeu o teu carvão. Então, nessa parte é que a gente entende o cara assim, né? Ainda não é universal, né? Pelo jeito, mas agora de pegar a mulher tem morte. Não, mas eu digo assim, eu tô fazendo uma comparação, né? Não, entendi. A morte vai dar do mesmo jeito. Que pro sulista tem tudo a mesma... E outra coisa... Eu seria turístico então, velho. Porque em casa ninguém ia pôr nada, velho. Eu ia na casa de cada um, que eu odeio ir pra churrascar. Ah, coisa mais boa que tem é chegar com 3 quilos de carne lá em casa. Você entendeu, né, mano? Uma coisa você fazer, vai levar, você leva, mas agora nessa crise, o carvão eu
pode deixar que tá sempre cheio embaixo de carvão. E outra coisa que não pode também é assar o churrasco em grelha. Ah, tem aqui. Grelha não se assa churrasco, pelo amor de Deus. Tem que ser no espeto. Caramba. Não pode, vai assar. É o famoso churrasco gaúcho, alguma coisa assim? Né? É no espeto. Não, assim, a gente tá brincando, óbvio, mas assim, é muito legal a gente ver, né, a pessoa... Tradição. As tradições e as pessoas realmente cumprirem de um jeito legal. E eu não sou dos gaúchos mais raiz, tem pior. Eu tenho, inclusive, um personagem meu, que é o Bagualas. Personagem de quem? Um personagem meu, tem um personagem que é o Bagualas. Mas assim, como assim? Mas esse personagem é o quê? Eu faço stand-ups com ele, né, Chico? Você tem stand-up? Não, eu tenho... Na realidade, eu faço vídeos entrevistando as pessoas como Bagualas. Cara, isso que é legal. A gente sabia de você de uma parte, né? Que a gente tá louco pra entrar. Vocês estão conhecendo outras coisas. Não, tu não vai entrar em lugar nenhum. A nossa Ana Maria Braga não para de falar de bebida, né? Ainda bem que não tem o Louro José. Que legal, né, cara. Eu nunca falei com um gaúcho assim. Não tem, nós estamos vendo. Interessou. Você tá muito empolgado. Ah, que tem coisa que eu não vou conseguir perguntar, não. Mas legal. Não, mas é só me ligar, pega meu telefone ali e pergunta. Não, você tá fudido. Perguntar depois das 2 da manhã, fica tranquilo. É. O chimarrão, você vai ver. Você vai ver o chimarrão no dia preparado. Você vai ver. Uma vez eu tomei chimarrão num churrasco lá na casa da minha irmã. Que tinha a... Não, filho, aquilo lá é outra coisa, filho. Não. A cunhada da minha... Tem irmã... erva, mas não é. Lá é outra erva que deram pra você, meu filho. Não entra no assunto, não. Fica aí, tomar cuidado que você vai falar, que você falou chimarrão, churrasco, tudo a mesma coisa. Se você fizer errado os dois, você morreu. É. Não, entendeu? Mas vai sem falar o nome do negócio. Vai, continua. Tu tá indo bem, erva, vai. Aí a mulher do caso do cunhado da minha irmã é gaúcha. Meu, que família e ela comprida, não vive, né? Sem. O irmão da cunhada da minha irmã que. É, que caso, vive com a irmã da amiga dela. É, né? Ela é gaúcha, então ela não vive sem o chimarrão. É o chimarrão. Aí ela pegou e fez rapa nós lá. Amargo, mano. Mas é. Mas eu tomei uns 3 litros. Não aguenta beber leite. Eu tomei uns 3 litros. Eu tomei uma vez, só faz muito. Mesmo assim, vou ter que tacar açúcar. É, eu no baralho assim. Não, mas aí estraga. Estraga a cuia. Se não, tu botar açúcar. Tem que ser um negócio mesmo? Ali, tradição. Estraga, ela fica toda preta por dentro. Estraga. Mas nós vamos fazer um mate, fica tranquilo. Pode ficar tranquilo, meu querido. Mano, vamos entrar no... Acho que o chimarrão deu, né? Deu. Falamos bastante. Não, mas foi da hora, cara. Legal essa tradição, mano. Muito bacana. E eu não sou dos mais prendados. Não, lá, né? Mas você ensinou bem, né, mano? Ah. Como é que é a tradição lá, então, mano? Eu não quero tomar mais, tá vendo? Tá vendo? Já explicou legal. Mano, mas e aí? Vamos entrar já no assunto aí que o pessoal adora. E é o que a gente sabe, mas sabemos que vai ter mais coisa pelo jeito. Vai. Mano, e o YouTube, essa parte sobrenatural, como é que começou isso aí, mano? Na minha cabeça? Isso. Na realidade, eu comecei assistindo o canal de vocês, parece bobagem. Sério mesmo? Olha que legal. Porque mano. O que que acontece? Nós tínhamos o exemplo do pessoal lá dos Estados Unidos, lá, que... Ghost Hunters e aqueles caras lá que se escondiam no meio das casas, ficavam no escuro e tinham os aparelhos muito loucos, coisa e tal. E a minha curiosidade pela eletrônica surgiu de lá. Porque eu vi o preço dos aparelhos, na época. Eu era já guri novo, né? A gente chama pequenininho. Aí, vamos dizer, de dinheiro de hoje, naquela época lá, custava 3, 4 mil reais um K2. Aí eu digo, cara, eu nunca vou poder comprar isso, eu vou ter que aprender a fazer um dia. Né? E eu já tendo essa sensibilidade desde criança, a minha maior vontade sempre foi poder mostrar para as pessoas aquilo que eu estava vendo e ouvindo. Porque é diferente, até falei em outro podcast com o pessoal do Isso Não É Podcast, que é diferente, e vocês vão concordar comigo, eu dizer, ó, tem uma energia do teu lado. De eu pegar o K2 ou qualquer outro equipamento e mostrar isso para ti visualmente. Então... demonstrar isso de forma visual e fazer com que as pessoas entendam aquilo que você está vendo vai muito em encontro com o que vocês fazem. Vocês chegam no local, vocês sentem presença, vocês sentem frio, vocês sentem calor, vocês sentem tontura. Mas e aí, como é que vai transmitir isso para a tela? Como é que as pessoas que estão assistindo vão ter essa impressão? É através dos equipamentos. E aí eu comecei a brigar para tentar fazer com que o que eu via e o que eu sentia pudesse ser visto.
Então você tem essa mediunidade desde pequeno. Desde que eu tenho lembrança, desde os 7 anos, né? Desde os 7. E tem nessa época, assim... Deixa eu pegar uma água aqui, homem, que eu tomo água que nem um cabelo. É que o nosso amigo aí, né, ele falou, ó, o aguinho, não, ele põe a garrafa e fica assim, ele fica lembrando da erva, pô. Deixa eu lembrar da minha erva aqui. Não, mas o cara tava tão empolgado falando. Isso não pode usar ele. Muito, isso não pode usar muito, que dá um delay no cérebro. É, já deu um monte. Já deu e ficou. Não voltou mais. É, eu tava vendo aqui. Isso é igual chá de você fita. Você disse, né, que o K2 antigamente tava R$4.000. É, eu acho que na época era isso. Ah, pode ser até um pouquinho menos, porque hoje tá 107. Hoje, ah, mas 107. Já tem no Brasil. Sim, mas eu vou falar sobre o K2 depois, se vocês deixarem, eu vou falar. Evandro? Vou sortar o verbo. Não, não, tá aqui pra, pô, a voz é sua, mano. Mas assim... Tá boa essa água, né? Pô, até manda bala. Tem mais, pode mais vontade. Tem mais tá, água. Pelo jeito, o mate não mata, não, porra nenhuma, né? Água, né? Você já bebeu um mate hoje ou não? Não, aqui não tem, né? Não pode trazer, eu fiquei meio ressabiado trazendo no aeroporto agora. É, esquece, deixa quieto. É, vamos passar isso aí. Evandro, e assim, vamos supor, você lembrou dos seus 7 anos aí. Nessa época teve alguma aparição pra você, alguma coisa que te marcou muito, que você lembra, mano? Pô, essa eu não... Eu acho que eu vou morrer, vou voltar e não vou esquecer nunca mais. Eu tava deitado na cama, eu tenho lembrança nítida disso, né? E da parede saiu um senhor, e aí eu sabia que ele não era vivo, porque uma pessoa não sai da parede, né? Ele saiu, me olhou e voltou. E desde então, e aí eu não sei se ele entendeu que aquilo não me assustou, e aí disse, né, ele tá preparado, pensou nisso, e dali em diante eu comecei a ver e escutar. Só que no começo isso era muito incontrolável. Por exemplo, eu tava aqui conversando contigo, tinha gente aqui passando e conversando. Caramba, como se não houvesse de amanhã. E aí você imagina uma criança de 5, 7 anos, tendo esse tipo de sensação. E foi aí que a minha família me acolheu inteiramente nisso. Ao invés deles firmar que isso era uma doença, etc e tal, eles foram realmente procurar tratamento, né? Levaram em todos os médicos possíveis, identificaram que eu não tinha nada, né? Nenhum tipo de doença, nada. E aí eu comecei a tentar controlar isso quando tive consciência das coisas, né? Lá pelos 8, 9 anos, 10, eu comecei a ter uma consciência maior e daí eu conseguia transmitir para eles, ó, agora não é hora, agora você não vai falar comigo, eu não vou falar contigo. Então eu próprio comecei a criar defesas para aquilo que me incomodava. Legal, cara. E hoje, né? Hoje, depois de tantos anos, eu tenho 44 anos, um bom tempo, eu consigo controlar isso. Por exemplo, eu tô aqui com vocês, eu não vou deixar nenhuma... eu chamo de consciências, né? Eu não vou deixar nenhuma consciência chegar aqui e atrapalhar a minha conversa que eu tô tendo com você. Ela vai ter a hora dela para se manifestar. Se eu tiver um recado para dar para você, se tiver alguma coisa aqui, eu vou ver. Entendi. Mas eu digo assim, se ela tiver algum recado, alguma coisa para falar para você, vai ter a hora certa de eu fazer isso. Mas se aquela coisa... Não, para aí que ele tá falando, só um pouquinho. Entendi. Ele tá, não, isso se torna muito... Mas fora isso, né? Fora isso que já é uma coisa muito grande, né? Você tem algum outro dom nessa parte do sobrenatural? Eu não costumo nomear como dom, né? É, dom também pode ser uma palavra muito forte. Porque as coisas vêm para as pessoas que, né, têm aquela... Porque eu até os 2 anos de idade, eu passava mais no hospital do que em casa. Eu tive bronquite asmática, que é uma doença bem pesada. Também tive. E, segundo os médicos, incurável. Você nunca se cura, você simplesmente... Controla. Você controla ela. E aí eu ficava 2 dias em casa, 60 no hospital, e assim eu ia. Caramba. Tanto que com 5 anos eu tive que arrancar todos os dentes, porque um antibiótico, né? E um belo dia, minha avó era pastora evangélica, ela me levou, junto com a minha mãe, numa campanha de um pastor que vinha lá. E é por isso que eu costumo falar muito que não é o pastor, não é a igreja, não é o centro espírita, não é a casa de Umbanda, não é seja lá o que for que vai promover as mudanças e a cura na tua vida. É a tua fé. Nada além da tua fé pode mover. Então a fé delas foi tão grande naquele momento que ia acontecer alguma coisa, que o pastor disse, esse menino tem uma grande missão na vida dele e ele não vai morrer.
a partir daquele dia eu não tive mais uma falta de ar. Caramba. Então quando eu falo pros médicos, né, às vezes tu vai numa entrevista de emprego, tu vai, enfim, fazer um exame para um emprego, alguma coisa assim. Ah, você já teve alguma doença grave? Ah, eu tive bronquite asmática até os 2 anos. Não, tu teve não, tu tem? Não, não. Eu tive, eu nunca mais tive nada. Caramba. Então foi uma cura, um grande milagre promovido pela fé, né, da minha mãe e da minha avó, que me amaram de tal forma que suplicaram ali pela minha cura, né? Ô Evandro, então a mediunidade não foi hereditária, então, tipo assim... Meu pai tinha. Seu pai tinha, né? Meu filho tem. Seu filho? Só que na questão do meu filho, a gente acaba aprendendo a isolar um pouco essas coisas, justamente pelo cuidado que você tem que ter, né? É muito melhor você isolar isso por um certo momento do que deixar aquilo transcorrer de uma forma e a criança se perder de forma mental, né? Mas quantos anos seu filho tem? Meu filho tem 11 hoje. E como é que ele você começou descobriu? A ver com 5 anos. Ah, ele falou? Ele falou pra mim que tinha uma menina que sentava na pia da cozinha e ficava balançando a perninha, e eu via essa menina também. Então quando ele começou a descrever ela, eu disse, não, ele tá vendo também. Mas, Evandro, você não procurou saber quem seria essa? Não, não, pessoas? Isso daí foi um trabalho que eu fiz retirando ele daquele fardo, entre aspas, de ficar vendo aquilo. E aí ele viu ela na janela, ele viu ela, entendeu? E aí eu disse, não é hora pra ele ver isso. Aí eu fiz o trabalho de bloqueio, né, que é um trabalho que a gente faz para que a criança veja isso no momento em que ela pode lidar com isso, né? E eu tratei daquela consciência, né, para que ela entendesse que primeiro ela não era criança, porque criança não se manifesta espiritualmente, né? A criança, ela, por ter a inocência da criança, ela não vai ficar em nenhum ponto perdida ou não vai ficar em nenhum ponto assombrando. Isso não vai acontecer. Se isso acontece, são consciências que faleceram adultas e se mostram como crianças. Talvez pela idade mental delas, ou talvez por querer realmente ser criança. Caramba. Ou querer ser tratado como criança. Interessante isso aí, mano. Entendeu? Então não é assim. As pessoas dizem, ah, mas criança não assombra lugar nenhum. Isso é mentira. Pessoas que morreram e querem ser crianças ou querem ser tratados como crianças, eles vão transmutar como criança na nossa frente. E você vai achar que é uma criança, vai ter uma voz de criança, vai ter um jeito de criança. E aí a tua fé, firmada nesse sentido de que não há criança, vai achar que é um demônio. Sendo que o demônio, até já expliquei isso, né? Você imagina, ai, o demônio estava naquela casa. Não estava. Quem estava naquela casa eram entidades muito menores, que obviamente são maléficas, e se... apresentam às vezes como demônio para que a gente tenha um medo delas. E são demônios. Uhum. São demônios. Mas não são demônios de alta escala, porque imagina o demônio, né? O demônio tá lá, né? Cuidando do inferno. Eu tô ali e tal. Daí eu vou. Você tá mexendo só, pessoal, porque só um pouquinho. Tem celular lá? Não, né? Pelo amor de Deus. Não, mas daí ele tá lá. Desculpa, brincadeirinha chata, quem tá me O demônio tá lá, né? De boa lá, cuidando do inferno. Pois é, vou virar aqui, vou botar mais uma brasa, né? Vou botar mais uma brasa aqui, uma brasa lá. Não, mas só um pouquinho. Lembrei. Eu tenho que ir lá na casa do Joaquim fazer um barulho numa porta lá, ou assustar ele, pra. E depois eu já volto aqui, eu só vou lá porque eu tenho esse compromisso para cumprir. Você imagina, uma força do tamanho que é pintado o demônio, né? Ou a força superior das profundezas lá. Vai perder tempo com isso, gente. Não tem sentido lógico. Aí, no Supernatural acontece isso. Mas você entende de alto escalão, é ilógico? Os de alto escalão, vão ficar acredito lá. Que não venha. Mas venha praticamente seus seguidores, pode estar espalhado. Mas eu digo assim, não deixam de ser. Eu ia perguntar isso. Forças malignas, não deixam de ser. Mas não são assim, um demônio. Mas daí como é que a gente chamariam eles? Aí só foi boa aí pergunta. A nomenclatura está errada. Sim. Ela é uma má entidade, entidade de má intenção. Ou seja, existem entidades que estão ali para te ajudar ou para buscar socorro. E existem entidades obsessoras que estão ali para sugar a energia daqueles que estão ali e trazer mais gente para o lado delas. Ou seja, matando pessoas ou intuindo a morte das pessoas. Ah, mas no caso, tipo, esses de baixo escalão, não seria pessoa desencarnada.
Não. Seriam outras criaturas. Isso. São criaturas. É. Tanto é que as forças malignas, ou até as forças espirituais, elas podem se transmutar no que elas quiserem. E as forças malignas, elas se transformam no teu maior medo. Se você tem medo de, sei lá, de barata, você, no local que você vai investigar, você vai ver milhares de baratas, vai ver barata em tudo que é lugar. Ela, dentro da tua consciência, vai se transformar no teu medo. Se você tem medo de teia de aranha, se você tem medo de aranha, se você tem medo de cobra, ela vai se transmutar naquilo. O Pedro tem medo de perereca. Vai parecer um monte de pererequinha. Cara, na tua frente. Eu tenho nojo desse bicho horroroso, cara. Viu? Ele pegou uma raiva de perereca, meu irmão. Cara, é um bicho escroto. Não quero. Calma, que é o bichinho. Faz mal pra ninguém. Perereca, sapo. Mas se tu tratar bem ela, ela não vai não, te trazer problema. Não vou dar bicudo nela. Faz isso pra ver o que acontece com você. Tá louco pra ser preso. Dá uma salpicada. Eu não vou fazer isso, mas eu não gosto. Não gosto do bicho. Então, não gosta? Isso, não gosto. Eu já vi isso nas investigações de vocês, por exemplo. Sim. É, vocês estavam num, acho que era um cruzeiro, alguma coisa assim do gênero, e apareceu uma cobra. Sim, do nada. Então, para conseguir um intento dela, que era assustar, e essas entidades se alimentam do medo, elas apareceu como uma cobra. Evandro, você tocou num assunto muito da hora, porque a gente sempre fala, né? Tem pessoas que tem hora que não sabem separar. Óbvio, nós estamos em áreas rurais, estamos em casa. Claro, vai ter. Mano, a gente escuta animais, escuta bicho, ave, mas assim, tem hora que a gente tenta passar para as pessoas que tem locais que não tem, mano. Igual você escuta cachorro, você escuta uns barulhos de bicho. Mano, a gente vai ver, não tem um bicho ali, não tem o que a gente faça, a gente tenta passar isso para as pessoas. A gente acredita muito nessa tese que você fala, tem gente que não acredita, é assim. Entendeu? Agora, o único bicho que eu falo pra você que ele não precisa ser demoniado pra assustar é o tal do Urutau. É, o Urutau, ele tem um grito bem complicado. Não, ele é o demônio sem ser o demônio. Porque, mano, você escutou aquilo, mano? Assim, pessoalmente? Você tá no lugar? Tem uma lenda no Rio Grande do Sul que fala, inclusive, que ele é o demônio, né? Tá, então já ferraram com o Urutau mais ainda agora. Mas justamente porque... Acabou com o Urutau agora. Mas justamente porque ele tem essa estigma do grito dele ser um grito apavorante. É muito feio. E onde você estiver, você vai se assustar. Se assuste muito. Entende? Ele é orgulhoso, já viu de perto? Ele fica no galho assim, ele acha que ninguém tá vendo. Ele fica paradinho com a cabecinha pra cima. Você tá vendo ele, mas ele quer mostrar que você não tá vendo, mano. Metido ainda. Então eles são assim, E entre os sons da mata, a mata é um lugar muito mágico. Sim, justamente sim. Por isso. Boa, muito da hora. Porque tu ouve sons que não estão lá, tu ouve passos onde não tem passos, você ouve bichos que não estão ali, porque é a floresta se defendendo, entre aspas, de você. Você tocou num assunto muito bom, cara, que eu ia até te perguntar. Em relação ao Urutau, a gente, primeira vez que a gente ouviu isso aí, a gente não sabia o que era. Entendeu? E a turma desceu o porrete em nós. É Urutau, é Urutau, é Urutau, é Urutau. Então bota a porcaria de um grito Urutau pra mostrar. Que... meteram, não, a turma não, a turma falou. Tipo, esse bicho aí é Urutau. Mas uma coisa que a gente nunca tinha ouvido. Isso daí você pode se enquadrar, tipo, que algo maligno se passou por esse bicho assustador pra gente. Pra tocar a gente do lugar? Pode ser, porque assim, o mal ele age de diversas formas e com maus intuitos. Às vezes pra te afastar e às vezes pra te atrair. Ele também pode se transmutar em algo que vocês gostam ou algo que atrai a vocês. Ou seja, ó, tem um barulho lá. A gente tá atrás do barulho? Vamos lá. E aí você toma. Mas, Evandro, voltando na parte que você falou sobre demônios. Pessoas que morrem e ficam vagando, elas não podem se transformar em demônios? Não, elas vão se transformar em obsessores. Obsessores? Porque a vontade delas... toda a ligação de um obsessor é material. E quando ela é sentimental, ela é ligada diretamente a uma pessoa ou a algumas pessoas. Né? Um obsessor não vai te atacar porque você não gosta de arroz. Estou dando um exemplo. Tá? Um obsessor não vai te atacar porque você não gosta dele. Não vai acontecer isso. O obsessor ele tem que ter uma ligação com aquela pessoa que ele está obsediando.
ou alguma dívida ou alguma coisa que ele tenha que fazer. O obsessor, ele não tem autorização para cobrar uma dívida que é de uma pessoa com outra. Não deveria ter a, né, opção de fazer isso com ninguém, mas... né? Mas falam que, por exemplo, a pessoa morre e ela não aceita a morte dela. Uhum. Ela fica vagando lá durante muito tempo. E sim, fala que o tempo corrompe a alma dessa pessoa. Sim, o tempo é um problema. É, porque enquanto ela fica ali, ela entra dentro de um ciclo, né? E ela não quer mais sair disso e fica presa dentro desse próprio ciclo que ela criou. E ela vai se corroendo. Ela vai corroendo a alma dela, tornando ela uma pessoa, assim, algo ruim. Algo ruim. Isso. Algo que não tenha mais... É que assim, todo espírito tem possibilidade de convencimento. Todo. Então o trabalho maior da gente, e eu digo de todos nós, né, vocês, enfim, é mais propriamente o trabalho de convencimento desses espíritos de que ali não é o lugar deles, do que propriamente chegar e só constatar que eles estão ali. E eu vejo que o trabalho de vocês é diferenciado nesse sentido, né? Nossa, você tem certeza que aqui é o lugar que você quer estar? Por que você está aqui, né? É aquela tentativa de convencer o espírito de que ali não é um lugar bom para ele. E isso todo espírito tem capacidade de entender. Só que o espírito obsessor, ele precisa de um pouco mais. Porque ele está ligado à matéria ou a um sentimento que deixou ali. E às vezes ele está ligado a um sentimento de alguém que já não está mais ali. E aí quem é que vai tirar ele dali? O livre-arbítrio não vai... Não tem esse negócio de... Ah, eu vou levar, né? Chegar um mentor, ou enfim, vou levar e acabou. Não, existe um trabalho de convencimento e de livre-arbítrio. Ele só vai sair dali se ele quiser sair. Se ele não quiser sair, ele vai continuar ali até entender que o melhor para ele é não ficar ali. Então, o livre-arbítrio, ele funciona também em outros planos, né? Não em é só... todos os planos. Legal. Você só faz o que você quiser fazer. E é por isso que tem os hospitais e as colônias, né, do outro lado, e eles têm uma estrutura que atrai os espíritos para que eles fiquem ali, que eles queiram ficar ali. No momento em que eles aceitam o tratamento, é igual ao tratamento de drogas. No momento em que eles aceitam o tratamento, eles vão conseguir se limpar. Só que até chegar lá, é aquela questão do filme do Ghost. Lembra? O cara morreu, aí vem o ser de baixo lá, puxa o bonitão lá que tá por lá, e ele vai se abrir uma luz lá, porque ele tem o merecimento para subir já. Ah, mas eu não quero subir. Beleza, então você fica até a se convencer de que aqui é o melhor lugar. Então nada é feito. E outra coisa, os espíritos que estão lá embaixo, eles não podem interferir na luz que está lá em cima. E a luz que está lá em cima não pode interferir no trabalho dos seres que estão lá embaixo, os seres inferiores. Então ninguém se mete no trabalho do outro. Se é para aquela pessoa ir para baixo, ela vai para baixo, acabou. Mas é, já ouvi história não, pessoas dizendo que o inferno é uma temporada. Você acredita nisso? É que assim, nenhum lugar é definitivo para ninguém. E para nada. Então, se você vai para um umbral, por exemplo, eu costumo chamar o inferno de umbral, né? Talvez não seja, enfim, mas é como eu chamo. Você não vai ficar eternamente ali. Ah, você vai queimar eternamente do fogo do inferno. Tá, mas peraí, a pessoa não tem recuperação mais. Né? Ela não tem condição de se recuperar. Mas você não por teve exemplo, vida. Ah, você matou, tá? É. Mas olha só. Sim. Eu vou chegar lá para ver se vocês conseguem tá. Só pensar. A pessoa vai lá e mata outra pessoa. Sim. Tá? E a morte é um pecado capital. E se eu disser para ela que ela não tem recuperação, não, você vai queimar eternamente no inferno e acabou. Ah, então eu vou matar mais duas, mais três, mais quatro, eu já vou queimar lá mesmo. Que prêmio eu tenho por me regenerar? Se eu me regenerar, eu vou continuar queimando no fogo do inferno, porque eu já matei. Então eu não vou me regenerar, vou continuar matando. Entende? Então o trabalho da alma, o trabalho do espírito, é sempre procurar ser melhor do que foi hoje. Tá, mas nesse caso, tipo assim, até onde eu conheço, uhum. Você é perdoado de tudo na Terra aqui. Entendeu? Mas no caso, se matar alguém, olha, lá na frente, daqui 30, 40 anos, uhum. Pô, você se arrepende. Até onde a minha crença diz. Sim, né? Sim. Que a pessoa se arrependendo, ela pega e Deus a perdoa sobre aquele pecado dela. Perfeito. Certo? Então,
tipo assim, após a morte, que a gente, que muitos falam, né? Que não há essa salvação. Você vai ficar eternamente para onde você for. E aí não faz sentido. Você entende que não faz sentido você ser penalizado eternamente por uma coisa que você já foi perdoado? Ou por uma, por exemplo, você mata uma pessoa, mas aí você passa a trabalhar com pessoas que estão tentando se suicidar. Não, mas no caso é quando a pessoa se redime em vida. Certo? É isso que falam, né? E mesmo assim ele vai queimar você lá. Não, é aí que a pessoa segue o caminho. A partir do batizado, a pessoa se purifica. É, mas aqui assim, como é que acontece? Isso é uma questão de merecimento, tá? Mas isso é como tu falou. É o que eu sempre digo. Procura a verdade, isso diz na Bíblia, procura a verdade e a verdade vai te libertar. Mas o que vai te libertar é a tua verdade, é o que você foi buscar. E não o que eu tô dizendo para você, ou que o pastor fala, ou que, enfim, qualquer religião fala. O importante é a essência da vida e da vida espiritual, é você buscar a verdade que mais lhe agrada. Porque a verdade, ela não é má. Por mais mal que ela faça pra gente, ela não é ruim. Verdade é um dom. Você poder falar a verdade sempre é um dom. Então, você matou uma pessoa, se redimiu. Não matarei, nossa, nunca. Vou trabalhar com crianças que querem, né? Com pessoas que queiram, né? Tirar a própria vida, enfim, vou fazer alguma coisa pra, né? Mesmo assim, você vai passar uma temporada lá. Porque nesse momento, você retirou a oportunidade do livre-arbítrio de outra pessoa. E uma vida é tão importante quanto todas as vidas do mundo. Se você tirou ela, e fora do tempo em que era para isso acontecer, de alguma forma você vai ter que repor aquilo. Entendi. Mas e os demônios? Porque eles não se purificam também? Eles vão ficar eternamente lá, então? Se aquilo fizer bem para eles... Que já não seriam seres... É o livre-arbítrio, exatamente. Já não seriam seres igual a gente, né? E aí a mente, espiritualmente falando deles, vai ficando tão poluída, tão poluída, tão poluída, que chega um momento que você pode oferecer o que você quiser para eles de libertação, eles não vão querer. Mas não, então não quero, aqui tá bom. Um demônio pode ter recuperação? Se ele quiser? Se ele quiser, sim. Mas talvez não uma recuperação de ascender com um plano espiritual, alguma coisa assim. Entendeu? Ele pode entender que tudo que ele está fazendo é errado, o que é muito difícil porque a mente deles é totalmente contaminada. Sim. Mas se houver essa oportunidade, certamente eles não vão sair do local onde eles estão para... Ah, virou um anjo agora. Não. E para você, tipo, uma criatura... Como é que seria? Assim, por exemplo, um lobisomem. O que seria? Assim, tem vários tipos de criaturas nessas crenças nossas. Eu vou dar um exemplo, por exemplo, a pessoa que vira lobisomem, ou a pessoa que se torna o corpo seco, a pessoa, por exemplo, lá nos Estados Unidos, que se torna um mendigo. O que é pra você isso aí? Então, dentro da fé e dentro da... das vertentes ocultistas, ou seja, dentro do oculto, né, dentro daquilo que poucas, né, poucas pessoas ou poucas entidades dominam, existem, entre aspas, feitiços e maldições que podem transformar em qualquer coisa. Claro que eu custo acreditar que uma pessoa vai se transformar em um lobisomem, por exemplo, e depois vai retornar à forma humana. É meio ilógico para a nossa mente. Mas tanta coisa já aconteceu nesse mundo que era ilógico para nossa mente e hoje é realidade. Por exemplo, o celular. Em 1950, 1940, quem iria imaginar que eu conseguiria conversar com você sem fio ou que eu conseguiria transmitir imagens com essa qualidade sem fio nenhum para milhões de pessoas assistirem? Ninguém acreditaria nisso. Era ilógico. Mas hoje é realidade. A internet, você baixar uma música, o João Paulo lembra. Esse é o velhinho, igual eu. É um dinossauro, mano. Mas você lembra como é que era? Eternidade. Você ficava uma tarde toda pra baixar uma música. Aí eu quero escutar aquela música. Internet discada, que é barulhinho, nossa. Ah, não, mas aí se chegasse alguém e dissesse pra você, não esquenta a cabeça, não, João Paulo. Em 2020 lá, você vai fazer assim, a música já vai estar ali. Ah! Che, você tá acreditar. Brincando. Então, não, assim, não vai longe, verdade, a gente não pode se limitar
por exemplo, ao que eu vejo às vezes do público nos canais de sobrenatural, né, isso aí não existe, não sei o que, porque não é assim que acontece, sabe, aqueles senhores da verdade. Tem. Tu tá entendendo? Tem, então, bastante. Calma, gente, pode chegar um tempo que tudo isso vai ser... No podcast do rapaz lá, no último que a gente foi, tem um rapaz que tá em 2025, vai ter um celular que vai falar com as pessoas falecidas, né? Mais ou menos isso. É, não, ele comentou. Já existe. Uhum. É? Já existe. Spirit Box? Não, é o aplicativo que você fala. Tipo... É, foi bem interessante lá o ponto que ele entrou, né? Porque ele falou que esse rapaz tá desenvolvendo, né, um aparelho que vai ligar pros mortos. Foi isso que ele falou, né? Foi. Aí eu quase que eu falei pra ele, mano, tem uns aplicativos na área aí. Tem uns aplicativos já fazendo. É. Tem uns aplicativos aí, entendeu? Chega um momento da nossa vida que a gente não tem mais o direito de duvidar de alguma coisa. Exatamente. Então, assim, antes de duvidar, prove cientificamente que aquilo não é verdade. Sim. Evandro, e o seu canal no YouTube ali, você montou pra começar o quê? A parte dos aparelhos ou das investigações também? Não, como não, é que começou ali? Na realidade, ele é uma mistura de todas as coisas que eu gosto, né? Por isso que tem o Bagual lá, por isso que tem, enfim, as coisas que eu gosto. Mas, principalmente, a missão que me foi dada foi divulgar esses aparelhos, né? E fazer com que eles cheguem às pessoas certas. Porque daí você vai me perguntar, Ivan, você vende esses aparelhos? Não, eu não vendo. Ah, não vende os aparelhos. Para a pessoa adquirir um aparelho desse, por exemplo, e eu estou fazendo isso para um canal amigo meu lá, e tem outro rapaz que pediu para eu fazer um Spirit Cube para ele, eu faço uma entrevista de emprego com a pessoa. Irmão, qual é a tua intenção para usar isso? Você quer usar para quê? Qual é a sua... né? Certo. Ah, não, eu vejo que é uma intenção boa, eu digo, então tá, beleza. O material que precisa para fazer esse equipamento é esse aqui. Você compra esse material e me manda, ou eu compro e daí você paga o material. Então, a minha intenção não é ganhar dinheiro com isso. Entendi, mano. O Spirit Cube, por exemplo, ele me veio todo com intuição. Eu peguei a plaquinha, eu modifiquei a plaquinha. Aí chegou na hora de fazer ele zapear, né? Depois que eu tinha preparado tudo. Aí eu disse, bom, agora tá pronto. E aí vem aquela intuição. Tá, mas ele vai só pra frente? Aí lá vai o Evandro trabalhar, colocando ele, zapear pra trás, fazer alternado. Beleza, mas tem que ser em madeira, tá? Putz, aí eu já tinha feito uma caixa de... Vai lá, eu vou fazer a caixa de madeira, porque a custo é menor. Nossa, tal, tal. Aí terminei, beleza. Tá, daí eu tava ligando a caixinha aquela por fora, né? Não, não, não. O amplificador tem que ser dele. Tudo isso vem por intuição. E se transformou nisso aqui. Mano, mas, cara, a gente tava vendo, é muito trampo, mano. É, imagino mesmo. Nossa. Então, assim, tipo, primeiro fazer. Que não valeria a pena eu vender isso comercialmente. E segundo, porque dentre as coisas que eu preciso dentro do trabalho que eu estou desenvolvendo e dentro das coisas que eu estou vendo, sentindo e mostrando para as pessoas, traria um pouco de... eu preciso de credibilidade no meu trabalho. E aí daqui a pouco eu estou vendo um equipamento desse sendo usado para brincar com o sobrenatural. Como é que eu vou explicar isso? Sim. Você está entendendo? Então, quem tiver esse equipamento tem, entre aspas, isso seria um verdadeiro imetro sobrenatural. E não trabalhar com o trabalho das pessoas fazendo, né, uma crítica construtiva, né? Isso sim é trabalhar, né? É bem trabalhoso, né, mano? Trabalhar com o trabalho, sim, das pessoas, dignificar o trabalho das pessoas, porque saberão que quem tiver esse equipamento não tá brincando com o sobrenatural. Sim. Evandro, e essa parte eletrônica, assim, você aprendeu na raça? Como é que não, foi? Veio... Eu sou eletrotécnico e da hora, técnico, mano, em telefonia. Olha. Eu fazia links de TV ao vivo, né, para as TVs lá no Rio Grande do Sul. Então, eu tava sempre mexendo com esse negócio. Né? Sempre você gostou dessa área da parte, sempre, da tecnologia? Sempre. Show. E aí, montando e desmontando rádios. Eu coleciono rádios antigos. Né? Então, quem tiver rádio antigo aí, por favor, pode mandar. Que da hora. Eu sou maluco pro rádio antigo. E desmontando e montando, desmontando e montando, entendendo por que aquele equipamento faz isso ou aquilo. E quando eu busquei esse equipamento, por exemplo, eu queria um equipamento que não zapeasse rádios. Eu queria que ele trabalhasse na frequência, que eles do outro lado soubessem que é uma frequência e que ela fosse acessível para eles. Sim. E é o que está acontecendo.
O Rodox, vocês já viram vídeos dele, ele consegue respostas assim, pum. Sim. Impressionante. O Rodox é muito parceiro nosso. A própria mentora dele já falou com ele no Spirit Cube. É uma forma mais trabalhosa de conseguir o contato, mas é mais gratificante, porque a resposta vem de pronto. E você não tem aquela possibilidade de ser, ah não, isso aqui é um banco de voz, isso aqui é um não sei o quê. Não, tá acontecendo na tua frente. Entendi. Show de bola mesmo. Na verdade, né, você acompanhava KBC. Isso. É, você sempre acompanhava KBC, aí você sabia da existência, óbvio, do Spirit Box e do K2. O tal do SB7. Isso. Assim, nós baseamos nosso trabalho desde o começo, sempre foi ele, né? Como a gente falou, sempre resultados extraordinários. Até o Felipe já conversou com ele. Sim. Mas assim, como a gente falou, nós não somos cabeça dura de, pô, não abrir, né? Pra com poder certeza. Conhecer outros aparelhos. E foi legal que, assim, você conversou com a gente sobre os aparelhos, mas isso a gente viu os seus aparelhos, no caso, o Spirit Cube, trabalhando com o Rodox. E nós vimos o quanto que ele estava entusiasmado e com os resultados também. É. Entendeu? E a partir do momento que você falou, mano, a gente conversou, né? E você, vou mandar um Spirit Cube pra vocês. Pessoal, aqui, ó, Spirit Cube, ó. Ele pôs aqui, ó, KBC. Essa é a impressora 3D, né, que a gente faz com... Ó, Felipe Eterno, mano. Felipe Eterno. Eu quero fazer uma homenagem pra ele. Cara, é porque o meu sonho era... Infelizmente não foi possível, né? Mas eu queria ter conhecido vocês com ele. Mas eu sei que ele tá por aí. Sei que ele tá gostando muito de tudo que vocês estão alcançando e conseguindo. Entendi, mano. Sensacional. Né? Não tô aqui pra fazer sensacionalismo, né? Mas não. A gente já... ele já canalizou, já conversou. Ele sabe, né? E ele acredita no milhão. Sempre vai acreditar. A gente fala, tem hora que o pessoal acha que é PIEG, mas não é, cara. Tipo assim, isso aí ele pediu em vida pra gente, pediu, né? Vida, bateu gente. Um milhão pro cara. Não é uma coisa material. É o coração. É legal, saber. Né, é saber legal, que aquilo que a gente começou lá atrás, ele chegou até aqui. Sim, sim. E esse outro, né, Joe? Pega pra nós aí. Esse é o Find. MF Find. Ele é azulzinho. Opa, desculpa. Bonitinho, mas esse aqui é mais bonito. Oh. Então, esse aí eu fiz um trabalho pra colocar a marca de vocês ali, né? Atrás é Evandro Mello aqui, o rapazinho. É, show de bola. Mano, mas vamos lá, pro pessoal entender também, uhum, né? Qual que é o trabalho? A gente vai explicar, óbvio que muita gente conhece, mas quem não conhece, qual que é o trabalho dele pro investigador paranormal? Então, nós temos hoje ali o caixãozinho, que é o K2. O K2. Né? Que é o queridinho dos investigadores paranormais. Canal que não tem ele, não é canal de sobrenatural. Foi uma grande lenda urbana que se criou, porque o K2 ele não é preciso, né? Ele tem um certo problema de vibração, ou seja, se você se mexer muito com ele, ele vai acender do nada. Ele é um equipamento... Ele é um equipamento que ele funciona melhor parado em algum local. Sim. Por ser um aparelho que funciona dessa maneira, ele não é preciso o suficiente para o tipo de pesquisa paranormal que vocês fazem, por exemplo. Sim, vocês querem constatar a energia que está no local. Vocês não querem constatar que tem um fio de energia passando. Então, para isso, você tem que ter uma blindagem. É possível fazer uma blindagem no K2? É. Mas... talvez seja melhor trabalhar em outro equipamento. Sim. E um outro diferencial, além do isolamento muito forte que tem esse equipamento, você percebeu que ele não acende por qualquer coisa, né? Ele tem o range que a gente chama. Ou seja, você entra num lugar que o K2 está disparando por qualquer coisa, você diminui o range dele e ele só vai pegar quando tiver uma manifestação espiritual perto de você. Não vai ficar acendendo direto. Porque tem lugares, locais, e isso já deve ter acontecido com vocês, que não dá nem pra gente investigar, não dá nem pra gente fazer a pesquisa. Porque aquele trem fica apitando o tempo todo e fica ligando. E aí você fica na dúvida, tá, mas é ou não é uma manifestação espiritual? Sim. Pra mim, que vejo e escuto, tranquilo, porque eu vou ver. Sim, sim. Uhum. Mas pra quem tá ali fazendo uma pesquisa e tentando entender o que tá acontecendo, talvez vai ser enganado por um falso positivo.
Então esse aparelho veio para isso, para tirar aos poucos essa dependência que o brasileiro tem do K2. Do K2. É, o K2, como a gente falou, né? É, começamos com ele desde o começo, uhum, também. E assim, é legal que a gente nunca enganou ninguém. A gente sempre faz questão, sim, de explicar. Não, isso é nos nítido. Podcast que se deixar um ponto de energia, um fio, um celular, ele qualquer vai coisa, dar ele interferência. Vai, mesmo. Vai. É, mano, sim. E talvez, às vezes o que a gente acha que é um falso positivo, que tá acendendo porque quer, talvez não seja. Talvez seja uma manifestação espiritual. Entendi. E daí? Dá uma certa confusão. Uhum. Entendeu? Realmente dá uma certa confusão. E esse aqui, o legal, como a gente falou, a gente ia ter a conversa antes de a gente começar a usar, né? Ele realmente parece que ele é um. Ele é bem mais assim, como a gente vai falar, preciso. Isso. Né? Não, como você falou, ele não acende qualquer coisa. Isso mesmo. Entendeu? E não tem formato de caixão. É um quadrado. Abunda um pouquinho. E ele precisa ser grandezinho, sim, maiorzinho, justamente pela blindagem que ele tem. Show, mano. Então não é qualquer atuação que vai fazer ele acender. Até se você ligar ele, você vai perceber que tem uma energia atrás de você. Tá ligado? Aqui pra cima, isso, mais... vai. Mais pro teu lado. Mais pro teu lado. Baixa. Muda a chave do range dele. Pra baixo. Isso. Você tá vendo? Você tem LED lá atrás, lá, tá vendo? Porque ele não vai acusar os LED. Vocês lembram que eu falei do guardião do estúdio? Lembro. Qualquer convidado que vocês trouxerem aqui, ele vai ser recepcionado pelo amiguinho aqui, que não é um amiguinho imaginário, né? Que vive nessa região aqui. O amiguinho imaginário do... Ó. Mas aquela hora você passou, ele acendeu mais forte, não foi, mano? Foi, tá no vermelho, uhum, né? Não, detalhe, que o LED aqui atrás também tem, ó. Uhum. Né? Não, mas é isso que eu tô dizendo. Sim, a distância impede o LED de... É porque ele acenderia em toda... Então ele fica nessa região aqui, ó. E a energia dele fica transmutando aqui. E ele já protegeu esse estúdio de incêndio, inclusive, tá? Acende mais um pra mim agora. Mais um. Mais um. Ó. Essa é outra interação que eu faço bastante com eles, tá? Ah, foi no verde lá, subiu já. Uhum. Acendeu. Foi só naquele pedido, não acendeu mais, não. Não acendeu mais. Legal. Entende? Mano. Então essa interação ela é importante a gente fazer. Eu já vi você fazer isso com o K2. Eles se sentem muito prestigiados com isso. Olha, o cara tá entendendo que eu tô aqui. Acende mais uma luz pra mim, acende mais uma. Tá, agora se tu entendeu, tira, né? Apaga uma luz e ele vai fazer, eles fazem. E tipo assim, Evandro, ele. A entidade que chegar perto do espírito pra chegar perto do aparelho ali, uhum, a gente pode perceber que pode ser tipo do mal ou do bem, alguma coisa assim. Tipo, for do mal mesmo, com energia ruim. Então, esse é um perigo e é um risco que vocês calculam, uhum, de não ter. Apesar do Pedro ter uma sensibilidade bem alta. Sim, sim. Ele ainda não consegue. Não sei, me corrija se eu estiver errado, Pedro. Apesar de ele ter uma sensibilidade alta, às vezes ele não consegue ainda diferenciar o muito ruim do muito bom. Sim. E isso é um perigo pra gente que tá lá investigando, porque a gente tá no meio do mato, a gente tá correndo risco de bicho, de inseto, de seja lá o que for, e ainda tem que estar com a mente ligada nas entidades que estão ao nosso redor, nas consciências. E aí você imagina o trabalho espiritual que o Pedro, por exemplo, que sente essas coisas, tem. Então é natural que às vezes alguma coisa ruim chegue perto se mostrando como alguma coisa boa. Entendi. Foi o que aconteceu, por exemplo, nós fomos numa fábrica, vai sair esses vídeos aí do Rodox. Mas eu vou dar um spoilerzinho pra vocês. Não, pode. Você gravou com o Rodox, né? Gravei, fiz. Show, mano. 6 gravações com ele. Olha que da hora, show, mano. De bom. E quero gravar com vocês também. Com certeza. Claro, pô.
Aí, só pra vocês terem uma ideia, a gente entrou num túnel maluco, de uns 200 metros mais ou menos, só com a altura que passava a nossa cabeça, e a gente entrou caminhando nesse túnel, e dentro dele tinha uma presença. Eu, sabendo que a presença era muito ruim, já tinha essa consciência, resolvi me fazer de doido. Você pode chegar mais perto do K2, por gentileza, né? Pra eu poder sentir você, não fique com medo. Uhum. Ele veio, ligou o K2. Não, você pode acender mais uma luz? Acendeu mais uma luz. E aí foi se afastando. Eu vi ele se afastando e fui seguindo ele com o K2. Quando eu chegava perto, acendia, tal, tal, tal. Levou a gente até o fim do túnel. O fim do túnel era uma... tipo, uma altura de uns 5 metros, assim, pro chão. E ele ficava falando no meu ouvido. Eu tô aqui embaixo, desce aqui. Pra Mas desde o momento que você entrou, você não ouviu? Ou você estava vendo ele também? Não, eu estava vendo ele. Já tava... E eu sabia que... Entendi. Que a vibração dele não era uma vibração. Entendi. De um espírito que quer ajuda ou que quer, sim, te fazer o bem. Ele queria ferrar com a gente. Chegamos lá no final, lá eu disse, ó, Rodas, agora vamos voltar, né? A gente voltou, daí fizemos ali um hipercontato e tal, tal, tal. E aí fomos saindo. E quando eu fui saindo, eu disse, não, eu vou ficar mais um pouquinho pra dar um, né? Um tchananã com ele, dar uma conversada, mas eu já sabendo. E aí eu coloquei e ele foi puxando eu mais pra dentro. E aí o Rodox chegou e falou uma hora, Evandro, vamos sair daqui que a coisa ficou feia. Ele quer estar atraindo a gente pra lá pra fazer alguma coisa. E aí nesse momento ele foi pra cima do K2. E aí nós fomos saindo e aquela sensação de opressão. Então, se a pessoa não estiver preparada pra aquilo ali, você vai ter problema. Sim. Porque você tá dentro de um lugar claustrofóbico. Nossa. Você e outras pessoas, sim, de repente você vai atacar teu amigo, você vai... E que jeito que era o espírito dele, a forma Na dele? Realidade, quando essas presenças elas se manifestam, ou elas são cinzas, ou elas são bem escuras. Ah. E elas ficam muito grudadas no chão. Você já deve ter visto isso em investigação, parecer que tem uma pluma no chão, assim, bem escura. Fixo. É. Aí vocês veem aquilo, daí vocês até esfregam o olho pensando que é algum embaçado do olho, mas não é, elas estão ali. E elas se movem pelo chão. E quando elas chegam muito perto, você sente pelo arrepiar, sim, você sente frio. Frio. É, você começa a escutar sons que não são normais para aquele lugar do ali. O ambiente, são diferentes. Então tudo, ela age diretamente na nossa mente. Ela é o primeiro local que ela ataca, é a nossa mente. E o perigo tá aí, porque daí você tá com toda a força. E aí, de repente, se ela consegue te manipular a ponto de, por exemplo, você tá com uma faca na mão. Sim. Pode pegar pode e agredir fazer, o próprio companheiro do outro lado. Em virtude da influência dela. Por isso que é bom sempre muito bem preparado mentalmente. E sempre um escutar o outro. Exato. Isso eu noto que vocês fazem também. Sim. Tipo, ó, Pedro, não vai aí. Ó, ô, Gleice, volta aqui. Volta aqui, fica junto. Muito, você entende? Então tudo isso é importante, porque ela não consegue dominar todo mundo ao mesmo tempo. Entendi. Então alguém tem ali a consciência de que não é bom fazer aquilo. E aí está o perigo em investigar sozinho. Eu sempre falo pro Rodox, cara, não vai sozinho. Fica esperto, não te distrai. Porque o limite da nossa coragem é um problema. E você não tá. Você não faz. Você chegou a fazer investigações no seu canal lá? No canal, não. Mas eu faço bastante trabalho, assim, de... Tem um vídeo seu, Evandro, que você tava, acho, com a chames. Uhum. Né, que pareceu um rosto atrás, um lugar assim. Piscando. Isso, foi. Então, esse foi o Hotel Tinguá. O dia que vocês irem em Santa Catarina, eu quero que vocês vão lá. Hotel Tinguá? É o lugar mais assombrado que eu já fui. É mesmo? O que aconteceu lá e que foi muito louco? Essa imagem que você tá falando, sim, ela foi no segundo andar. Ou seja, não era bicho. E aí ela tá fazendo a radiestesia, né? Ela manja pra caramba desse negócio. Ela tá fazendo a radiestesia e tal, tal, tal. Radiestesia, que é isso? As varetinhas. As varetinhas que ficam. Cara, ela faz a pergunta. Eu nunca tinha reparado. O que acontece com a radiestesia? Ela trabalha com energias, né? Energias que se movimentam. Nunca viu aquela questão de, às vezes, tá com uma forquilhinha lá e ela indica onde é que tem água. Sim. A radiestesia trabalha com o mesmo princípio. Então você
calibra ela, entre aspas, né, espiritualmente, e deixa ela de um jeito. Ó, me diga como é que vai ser o seu sim. Daí a vareta se mexe, por exemplo, pra cá. Agora me diga como é que vai ser o seu não. Aí às vezes ela faz isso, às vezes ela faz isso, às vezes ela faz isso. Aí eu já sei se é sim ou não. Tem algum espírito aqui? Aí ela... Tem. Só que isso tira uma energia dela absurda. E ela foi fazendo perguntas, daqui a pouco um LED que eu tinha apagou. Aí apagou aquele LED e a gente só viu essa imagem que você tá falando... Sim. Depois que já tinha editado o vídeo, que já tinha colocado, outra pessoa viu. Aí tem uma luz que brilha dois olhos assim, acende e apaga os olhos assim. Caramba. E aí uma equipe lá do Chile fez uma troca de cores ali, mudaram as cores, etc, etc. E aparece uma forma ali. E esse mesmo ser, né, que eu já estava vendo ali, tem uma parte lá embaixo que é um restaurante. Pode se ver. E nesse restaurante, isso é tudo abandonado lá. E depois eu descobri por intuição, né? De que ali era uma terra que era uma terra de povos muito antigos da região ali. E eles tinham uma... Como se fosse um culto em volta daquela pedra que tem no restaurante. Eu disse, tá, mas que pedra? Daí eu comecei a procurar a tal da pedra. Quando eu fui no fundo do restaurante, tinha um paredão de pedra enorme, assim, e aquela pedra ia pra dentro. Então toda a egrégora ruim daquele local tava ali. E aí lá estava, né, a entidade que mandava em tudo ali. Vai se ver. E essa entidade interagiu conosco da seguinte forma. Ela atraiu uma das pessoas que estava investigando com a gente, lá pra fora, conseguiu, né, intuir em cima dele, e chegou no meio da investigação, ele saiu... Como se, quase correndo assim do lugar e foi chorar, chorava e a gente atento lá pra tentar ajudar ele. Então é um lugar pesado. Teve uma equipe que foi investigar lá e acabou com o canal depois. Caramba. Então a energia lá é muito forte, porque é um local que era de uma dona e ela tinha dois filhos. Um dos filhos matou o outro e depois se matou na cadeia. Nossa, caramba. Energia muito ruim. E muita gente já morreu ali naquela região. Tinha um pessoal que vendia carrocinha essas de milho na praia, etc, etc. Foi encontrado morto dentro do carrinho, que alguém foi lá assaltar ele e matou. Pessoas morreram afogadas ali. Então é um lugar bem forte. Bem forte. Você tem uma interação com o sobrenatural, um conhecimento sobrenatural muito grande. Faz muito tempo, né, que você mexe com isso. Sim. Mas mais pela... Não é nenhum conhecimento grande. É mais porque... Quando eu tenho uma dúvida... É, eu tenho uma dúvida, eu vou lá e eu fico lendo. Eu fico querendo saber o que acontece. Eu pergunto para os espíritos... Eu não chamo de mentor, né? Os espíritos bons que me acompanham, eu pergunto... Oh, mas como é que é isso? Como é que funciona assim? E eles têm a humildade, eu digo, né? De chegar e explicar com a maior paciência do mundo. Não, isso funciona assim, assim, porque... Por causa disso e disso. E tem algum que te acompanha o tempo todo ou não? Então, eu acho que é por isso que eu acho que você não chama de mentor, né? Não, eu não chamo de mentor. Tem o Sérgio, que ele sempre está junto, mas eu chamo ele de espírito bom. E por muito tempo eu disse para ele, não precisa dizer nome, não precisa nada, só precisa, né, se você puder continuar me ajudando, seria ótimo. E ele sempre está nesses resgates, certo. Alguma coisa que Sérgio, eu faço, ele sempre está, Sérgio. O que houve com ele? Ele te falou alguma vez? Nada, não. Nada. Ele só vem e ajuda. E nem te interessa também. Eu acho que talvez ele tenha se aproximado por causa disso. Porque eu não tenho aquela necessidade de, ah, meu Deus do céu, o Sérgio é meu, né? Porque pode acontecer? Pode chegar um dia que ele diga, não, você pode divulgar o meu nome e eu faleci assim, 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 e agora eu tô aqui para cumprir minha missão. Eu vou fazer isso de pronto. Que é uma demonstração de confiança também. E um deles, sim, Evandro, já, tipo assim, se foi investigar um lugar, um deles já impediu. Não vai naquele lugar. Ah, o tempo todo. O tempo todo? Tem vezes que eu saio para ir a algum local para fazer algum trabalho assim, de convencimento, né? Eu vou muito em cemitério, eu gosto muito. Sim. Então, às vezes, por isso que eu não gravo. E o Rodox até fala, poxa, Evandro, por que tu já não grava? Vai para lá e grava, cara. Aí eu vou no cemitério, aí eu vou lá, eu tento ser intuído, né? Os locais, e aí eu me direciono para um local, e aí eu encontro um espírito lá em sofrimento. E aí eu peço para que os espíritos bons façam trabalho, porque a gente não faz nada. Sim. O máximo que a gente consegue fazer é pedir ajuda. E eu sempre digo isso para as pessoas, né? Não criem ídolos.
Criem solução para os seus problemas. E a solução está em você. A melhor igreja, o melhor santo, o melhor pastor que existe está dentro de você. Sim. E é ali que você tem que buscar. Sempre quando eu faço uma oração para uma pessoa, eu digo, ó, dentro da tua fé. Não importa a minha fé, importa a tua. Porque, né, na Bíblia mesmo Jesus diz para quem ele cura, para algumas das pessoas que ele curou, a tua fé te salvou. Né? Crede em mim que vocês vão fazer coisas melhores, sim, maiores ainda do que eu já fiz. É, mas assim, dentro dessa sua convivência, da sua experiência com isso, qual que foi assim, o ser, ou a criatura, ou algo poderoso que você mais teve medo, que você sentiu que era a pior coisa? É, o medo é um alimento para eles, né? Então, quanto, sim, mais medo eu demonstro, mesmo que eu tenha, eu não demonstro. Qual foi o ser mais forte? É, assim, o mais forte não foi esse do restaurante, tá? Foi... eu tinha ido na praia, lá perto do Rio Grande do Sul, né? E eu sabia que tinha um lugar lá que as pessoas gostavam de se matar, né? Se matar, nem pode falar isso. Gostavam de tirar a própria vida. Tirar a própria vida. E esse ser, ele, no momento em que elas faziam isso, ele já escravizava. Você fica aqui comigo. Então ele tinha uma força enorme, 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 enorme. E eu meio que tava se sentindo autossuficiente, né? Eu digo, não, eu sou bonzão. Eu era mais jovem, né? Sim. Não, eu sou bonzão, aqui não vai ter. Se meter aqui vai dar ruim na quebrada e tal, tal, tal. Esse ser, ele intuiu tanto e me incomodou fisicamente, né, e psicologicamente tanto, que eu fiquei mais de uma semana vendo ele o tempo todo, mesmo ele não estando perto de mim. A força dele era tremenda, que ele em alguns momentos me fez pensar que Deus não existia. De tanto que ele trabalhou. Trabalhou a sua mente, trabalhou tudo. Você não era demônio. Muito forte, não. Não. Não era. Agora você imagina, é por isso que eu digo, né? Agora você imagina o demônio mesmo atuando na vida de uma pessoa. É uma coisa, é uma força que a gente não consegue mensurar. Sim. Então, é normal as pessoas chamarem de demônio. Ah, coisa ruim é demônio. É normal, é da nossa cultura, é assim. Sim. Mas o importante é que a pessoa entenda que aquilo ali não é o ser superior do inferno. Não é. Entendi. É um dos empregados dele lá, é um dos peão, como diz o outro. Que tá... peão. Uhum. Que tá lá fazendo o trabalho. É, mas tem muita coisa que a gente classifica tudo igual, mas na verdade a gente já sabe que não é a mesma coisa, uhum, né? A gente consegue diferenciar. Porque daí tem aqueles nomes maiores lá, tipo Beelzebu, Lúcifer, Asmodeus. É, acho que você tá falando algum. Acho que tem esses. Tem um cara, o Nick Vanilla. É, não, como é que é? Vic Nick? Vic Vanilla. Vic Vanilla. É, ele é um cara que tem um conhecimento enorme. Ele é um líder do tempo. Ah, eu já vi. Luciferiano, cara, ele tem um conhecimento sensacional. Eu vi ele é falando. Admirável o conhecimento dele. Fala bastante coisa mesmo, eu ouvi ele falando. Então ele desmistifica muita coisa. É, principalmente da religião, da maneira como ela foi ensinada pra gente. Mas isso é fato pra eu ir lá e dizer que ele tá totalmente correto? Não, é fato de eu ir pesquisar pra ver se realmente o que ele tá falando faz sentido pra mim. Entendi. Então eu não posso chegar aqui e dizer pra eles, não, ó, funciona assim, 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 tá? Se não for assim, então acabou, não você tá fora. Correto pra isso tudo também, né? Não. Tem como, a gente, pô... É você buscar a tua verdade. É, porque nós estamos vivos, né? Isso não tá no outro plano. Porque uma coisa bem interessante é porque muitas vezes a gente tá dentro de uma religião e não tá feliz. Porque aquela não é a nossa verdade. Não é o que a gente acredita. Mesmo que a gente, né, professe a fé, sim, não, sim, né, eu acredito, né, eu faço isso, faço aquilo, mas eu não, sabe, tem uma coisa que não... Mas você já foi lá buscar a verdade para ver se aquilo é mesmo que te agrada? É, e qual, tipo, qual religião você... Eu acho que você já falou, a religião que você... Prática, isso mesmo que o João Paulo falou. Então... Aí você agora que chegou no ponto. Então, eu sou um espiritualista. Me considero sincretista. Sim. E é importante até, porque teve pessoas que disseram que sincretista, disseram que como que ele me diz
ele trabalha, né, com os espíritos e se diz sincretista, porque o sincretista ele não acredita em nenhuma religião. Não, não é assim. Muito pelo contrário. O sincretista pega tudo de bom e tudo de que ele pode usar como ferramenta em todas as religiões, em qualquer lugar que ele for, ele pega tudo de bom que ele pode e faz essa união de religiões para fazer o trabalho dele. Porque as crenças, e muitas delas, elas são limitantes na nossa cabeça, elas limitam a gente. Porque uma religião vai dizer que você não pode fazer outra coisa que outra religião faz. E aí aquela outra religião que faz outra coisa vai ter outra coisa que você não pode fazer. Sim. Então toda a crença ela te limita de alguma forma. Então, no meu entender, é melhor você pegar as coisas boas de cada uma delas. Sim. E unir para fazer o bem. Tipo, o universalista, né, que fala, a pessoa que pega tudo, ele é tudo, praticamente. Óbvio que você não vai pegar coisas ruins, né? Sim, vai pegar coisas boas de cada lugar. Só as coisas ruins, imagina. Mas tem gente que faz isso. Tem gente que faz isso. O que não presta aqui? Vou pegar esse aqui. Credo. Pessoal, lembrando vocês aí, o Pix tá aqui em cima. Pelo amor de Deus. Sim. Pessoal, fortalece lá. Quem quiser ajudar, o Pix tá aqui em cima, na parte de cima, a parte de baixo. E o Superchat também tá aqui. A equipe tá interagindo aqui. Tá gravado, mas tá interagindo aqui. Inclusive, eu vou estar quinta-feira. Eu tô agora aqui, quinta-feira, escrevendo pra vocês aqui. Show. Pessoal, realmente, é um programa gravado, né? Isso. Mas nós estamos ali no comentário ali, tá no Superchat ali, então manda o Superchat pra nós. Show de bola. Até eu vou pedir. É nessa hora aqui que eu vou escrever lá, ó. Manda o Pix. Mas como é que você vai estar em dois lugares ao mesmo tempo? Ah. Super-Homem não era o Super-Homem, o Crack Crentes e o negócio lá? Isso é verdade. Evandro, vamos falar então da nossa Spirit Cube, que eu tô louco pra usar a investigação. Mano, pro pessoal entender, vamos fazer uma leitura do Spirit Box primeiro. Tá. Spirit Box, a gente descreve ele como um aparelho que foi modificado, né? Então ele faz uma varredura das rádios. E aleatoriamente, sim, os espíritos usam as palavras que estão ali ou a própria voz, como já aconteceu no Filipão. Nós reconhecemos a voz. Acontece muito, tá? É isso que eu acho que vai o pessoal entender. Que é o que eu falei. Esse aparelho, pessoal, é um aparelho que o nosso parceiro, né, está fornecendo, que ele já deu um porrodox. Ficamos com ciúmes, né? E ganhamos um. Então, assim, a leitura do Spirit Box é essa que eu fiz, o aparelho que a gente usa. Sim. E do Spirit Cube. Então, como é que funciona o Spirit Cube? Sim. Primeiro que ele foi criado do zero. Sim. Ele não é um rádio. Eu peguei a placa do rádio e fiz modificações eletrônicas dela, e principalmente na recepção de frequências, porque tem frequências ali que eu não preciso receber, eu só vou poluir a minha recepção. E não adianta para eles, no mundo espiritual, trabalhar com 352 mil frequências, sendo que elas podem usar uma faixa menor e se comunicar melhor através daquela faixa. Então, o que eu fiz aqui? Eu troquei os cristais dele. Os cristais são peças que fazem que recebem as ondas de rádio. As ondas do rádio. Fica fazendo a frequência. E isso diminuiu a minha range, ou seja, eu trabalhava com frequência desse tamanho, assim. Pra ele varrer tudo. Certo. Passei a trabalhar com isso. E a espiritualidade sabe que eu tô trabalhando naquela range. Então ela vai trabalhar dentro daquele... E ali dentro ela vai conseguir pegar... Porque é igual montar um quebra-cabeça para eles. Eu imagino como é que é a... você colocando detalhe por detalhe para fazer a frequência certa. E esse detalhe todo sendo intuído para mim. Não, mas faz assim, faz assado. Ah, então... Puxa aqui, puxa lá. As forças falando para que você. Queriam o jeito certo. Então quer dizer que assim, você fez isso aí com a ajuda de... Com a ajuda espiritual. Com a ajuda espiritual. Totalmente. Era até isso não que... Não tem uma peça dele que não tenha sido intuída. Nada. É até isso que eu ia te perguntar, porque, pô... A pessoa, por exemplo, que criou o Spirit Box. Uhum. Pô, como é que ela conseguiu? O que ela fez de diferente? O que ela utilizou ali? Será que é só a fé dela? Assim, será que tem alguma coisinha que ela colocou ali dentro que ajudou? Ela usou...
O que que acontece? Porque o princípio do Spirit Box, ele é muito simples, né? Sim. Dizem que os espíritos conversam através do rádio. Tá, mas eu não vou poder deixar ele numa faixa só, porque deve ter um locutor falando. Sim. Então vamos fazer um dispositivo que fique zapeando as estações. Fica varrendo as rádios, pá. Isso é muito simples. Certo. A pessoa fez isso e vende o Spirit Box, acabou. Só que eu fui trabalhar mais a fundo. Tá, mas será que é todas aquelas frequências que eles usam? Será que precisa ser tudo aquilo? Será que eu não preciso, ao invés de ir só pra frente, voltar ou fazer de forma alternada? Sim. Será que eu não preciso ter um amplificador dentro dele ao invés de você usar um amplificador fora? Será que eu não preciso usar ele de madeira ao invés de plástico? Porque a madeira é um condutor de frequências, né? Então tudo isso é pensado nesse momento. Então ele não é um equipamento comparado a um Spirit Box. Ele é diferente do Spirit Box. Sim, apesar de fazer quase a mesma coisa, ele é diferente. Você confia no Spirit Box? O Spirit Box, esse que vocês utilizam, né, o SB7, ele é muito assertivo. Muito bom. Muito bom, gente. Ele é muito isso. Bom. Só que eu consigo, eu posso dizer pra vocês que ele poderia ser melhor. Sim. Justamente por essas coisas que eu falei. Talvez se ele trabalhasse com uma range menor, né? Porque tem uma outra coisa em frequências de rádio que muitas pessoas desconhecem, que é, por exemplo, eu tenho um... O SB7, ele trabalha com AM e FM, né? Sim, certo. Só que nós temos um problema. Se vocês querem comunicar com os espíritos locais, estão ali... Você não pode usar AM. Porque a AM é para longa distância. Você vai se comunicar com estações, você vai se comunicar com locais que estão distantes daquele lugar que você está. E às vezes você vai ter uma poluição naquela comunicação que você está tendo. Já o FM, ele trabalha com frequências e com interações locais. E aí vocês vão conseguir conversar com quem está ali. Que é o intuito de vocês, sim, querem saber, sim, quem tá ali. A gente quer saber que é o momento que vocês ligam a AM, vocês podem estar pegando comunicação de 300 km de distância, de 200 km de distância, que não vai fazer sentido para vocês ali na hora. Por isso que às vezes em palavras aleatórias que não tem nada a ver com o que vocês estão falando. Sim. Mas e se ele pegar essas palavras que passam na AM para poder se comunicar com a gente? A frequência não vai deixar com que ele se comunique ali. Ah, ele não vai conseguir caçar aquela frequência, porque aquela frequência está em outro estágio. É. Inclusive as ondas de rádio, elas têm altura, né? Por isso que antigamente tinha lá 40 metros, 31 metros, 19 metros, 16 metros, é porque é onde elas atuam, né? Então se você quer uma comunicação local, você tem que utilizar FM. Isso falando de rádio, né? E mesmo assim o FM, como ele tem uma range muito grande, ele vai de 88 até 108, hoje ele vai até 110. Não adianta você trabalhar numa frequência desse tamanho, que o espírito não vai conseguir se comunicar e vocês vão ter muita coisa aleatória sem sentido. Sim, sim. Por que que hoje o Rodox faz a pesquisa no Spirit Cube e consegue respostas quase de pronto, como vocês muitas vezes conseguem no SB7? Justamente porque eu estou trabalhando dentro de uma frequência menor. É um quebra-cabeça que tinha 1000 peças e agora tem 250. Mas fácil de montar. Sim. Imagino como é que é. Então o princípio é esse. Certo. Show de bola. Então ele vai dar... Isso que eu ia falar pra você. Vamos fazer um teste aqui agora? Bora, partiu. Ligar ele aqui. Liga tá. Você. Inclusive não tava funcionando na nossa mão. Você fez... E eu expliquei pra vocês que na minha mão ele funcionaria sem eu fazer nada. Pessoal, o que aconteceu? Sabe aquela coisa explicar? Da mulher chegar, a gente dizer, ela dizer assim, a chave do carro tá em cima da geladeira, tá? Aí você vai lá, não tá, cara. Se eu ir aí e achar, eu vou fazer tu comer essa chave. E ela vai lá e acha a chave. Então é mais ou menos isso. Acontece, cara. E eu expliquei pra vocês por que acontece, né? Mas não vem ao caso. Que não vem ao caso. Isso mesmo. É. Então, é bem simples, né? Subiu uma anteninha, frequência local. Cheque de portas, como dizia o avião. Tá no 1, ligou. Ele vai começar a zapear e você liga o amplificador. Mano, abaixa só um pouquinho só. Mas só um pouquinho. Quero falar, não vou sair, deixa, pode ficar vocês aqui. Pode abaixar um pouquinho. Desde a hora que começou, vou pôr uns 40 minutos pra trás. Eu tava achando que tinha uma pessoa aqui atrás, que tinha chegado. Aí o Gleice falou... O que ele falou?
Mano, o Gleice falou pra mim, Japão, escutou um barulho também, não foi, Gleice? Não, eu vi correndo assim, aquela hora que eu levantei ali e fui lá ver. Não, sério, eu vim pra cá, eu saí, eu achei que o Marcelo, alguém já tinha chego, mano. Não, ele chegou. Ele chegou depois, acho que ele saiu. Não, ele chegou, mas ele foi embora. Ele foi embora. Faz tempo que ele foi embora. Faz tempo? Faz tempo. Ah, mano. Mas assim... Por isso que eu tô falando, se você ouviu agora, ele faz tempo. Se ouviu agora, aquela hora. Não, então não, o Marcelo já tinha ido embora faz tempo. Faz tempo, faz tempo. Vai começar aí pra gente ver. É, vocês têm uma mulher no estúdio, isso tem desde sábado, que ela fica transitando só lá. Não, é, saiu de lá e foi tipo sentido banheiro. É só lá. Mas eu não vi o Marcelo ali. Eu precisava falar antes de você ligar isso aí. Não, show. Entendeu? Eu conversei com o Marcelo ali fora. E ela vai falar aqui, tá? Vai? Ela chegou aqui perto? Ela vai falar. Não, ela não chega, ela não precisa chegar aqui perto, mas ela tá transitando lá. Olha, interessante. Salve. Salve. Qual é o seu nome? Falou o nome. É você que tá circulando ali na sala? Na sala. Eu? Eu vi você passando ali atrás agora há pouco. Você foi sentido ali ao banheiro ali. Você percebe que existe uma conversa entre... Sim. Sim. Falo sim. Você consegue falar o nome pra gente? Sim. Lógico. Consegue falar o nome daquela pessoa que tá lá na sala? Parece que falou K2 também, uma coisa assim. Se concentra! Falou, acho que falou o nome. Você sabe o meu nome? Sim. Então fala o meu nome pra mim, por favor. Mano, falou já. Falou Spirit Box, falou? Falou, mano, Spirit Box. Qual é o nome daquele rapaz que tá em pé ali perto do ar-condicionado? Bem baixinho, Paulo. Quem é que você convidou pra brincar? Eu tô enganado, falou Michael. Nossa! O guardião do estúdio aqui pode se manifestar? Aqui a gente tá indo pra frente, tá? Eu vou mudar a direção, tá? Isto! Falou certinho. Ó. Sim. Cara, é a segunda vez que eu vejo falar dor. Falou dor. É a segunda. Quantos espíritos tem no local aqui? Falou. Pessoal. Pessoal. Falou. Mas antes falou mil. Mano, você escutou o que falou, né?
Inferno. Maicon. Fala. Bota aí. Mexe a cadeira branca. Você consegue mexer a cadeira branca de novo pra mim? Ahá. Então mexe. Agora. Por quê? Não. Por quê? É porque a gente quer ver só. A gente só quer ver um negocinho. Faz essa força pra nós, pô. Consegue, meu irmão? Falou dele, irmão. Falou o quê? Michael. Você é amigo do Michael? Sim. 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 Sim? Ah, então fala uma coisa que só o Michael saiba, então. Exato. Vocês perceberam uma coisa que ele tava zapeando no começo sem falar muito? E ele vai aumentando. Aumentando. Show de bola. Porque eles precisam entrar em sintonia. Você mudou também, parece que agora tá saindo mais vozes. Saindo mais palavras claras, porque aquela hora tava saindo vozes. Tava saindo palavras, mas não tava muito claro. Agora tá. Tá batendo lá. Fez um barulho. Fez um barulho lá atrás, lá no. Você pode bater de novo? Posso? Posso. Qual é o nome da mulher que tá ali do outro lado? Michele. Parece que falou Michele. Vou falar uma coisa pra você. Falou com a voz do Felipe do estúdio. Do estúdio? Mano. Te amo, chora, bebê. Eu escutei. O que você falou? Eu escutei também. A voz do Felipe aqui do estúdio, aqui do. Do estúdio? Você participou no sábado, que você participou. Você conhece o Felipe? Demais. Demais. É? Ele trabalhou comigo, é isso? Aham. Uh-huh. Isso mesmo. Mas não dá pra dizer. Ou então fala o teu nome. Sai. Sai. Tá fazendo um barulho? João Paulo, é legal. Você confirma pra mim, João Paulo, é legal? Você falou? Como é que é o nome desse rapaz que tá aqui do meu lado? Aqui, ó. Falou. Falou o nome dele. Você consegue falar o nome de cada um que tá aqui? Gleison. Gleison, falou seu nome. Continua. Desencana. Desencana não, ele tá falando pra mim, pô. Ele tá falando pra. Ele falou palavrão, tá? Falou. Ah, mas fala o nome ali, só falta mais dois nomes. Não. Não. Por favor. Falou. Falou. Olha a fila. Ele falou agora aqui. E esse rapaz que sentou aqui agora na minha frente? Lindo. Ele é lindo? João. Risado. Risado. Por que que você riu? Essa risada nem vou falar o que parece. Eita, tá rindo de novo. Eu tive a impressão, eu não vou afirmar, que eu vi a cadeira se mexer ali fora. Foi você? Eu. Foi tu. E o barulho na porta do banheiro? Bota a tua mão do teu lado aí. Continue.
Sou ignorante. Burro. Quem é que você tá xingando desse jeito? Sinaliza pra mim, é o Pedro? João Paulo. Sou eu? O que que eu fiz? Oi, João Paulo. Ele tá falando muita coisa que vocês vão ter que... Mano, mas tá falando muita coisa. E o Evandro? Você veio acompanhando ele? Eu respeito. Mano. Mano, foi muito bom, cara. Qual é a cor desse item que eu tô usando aqui? Azul. Bem baixinho, escutou? Escutou? O Ronaldinho. O que é? O Ronaldinho. O que que tem? Falou, Ronaldinho. Falou, agora há pouco, por isso que eu perguntei. Por isso que eu perguntei se já tinha falado o nome do Gleison. Mano, deu, pode... Pode ligar, mano. Eu posso encerrar a comunicação? Posso? Show. Então é isso que eu preparei pra vocês. Então, peraí, deixa eu explicar o que aconteceu pro pessoal entender. É, o nosso convidado, Marcelo, ele veio mais cedo. Aí eu vi, aí eu desconfiei, mas não tinha certeza que ele tinha saído. Agora há pouco, quando eu pedi pra sair, né... Eu peguei desse sinal pra ele que eu escutei, eu tava sentindo que tinha alguém ali. Falei, ah, vou ali ver, eu tenho que ver, mano. Aí eu peguei e fui. Aí vocês começaram a sessão aqui. Uhum. Eu fiquei de pé aí. Aí assim, como eu falei, eu tive a impressão de ver a cadeira branca que tá perto do banheiro dar uma mexidinha. Ela é daquelas onde correr, de rodinha. Uhum. Correto? Uhum. Aí eu fui lá, peguei, passei o aparelho, não acendeu, ficou normal. Correto? Aí eu fiquei de pé, eu peguei o celular, liguei, eu não olhei ainda. Ali fiquei de pé filmando lá. Aí fez um barulho no banheiro. Até o Maico tá, com o foninho, então não tem como ele ter ouvido ali. E mas o a gente escutou aqui. Aqui. A gente escutou o barulho, velho. Pum! Aí, ó, eu tava tudo parado. É, mano. Então assim, e eu queria até falar sobre isso, do equipamento às vezes não funcionar. Vocês têm que tomar muito cuidado com isso. Por exemplo, vocês vão num lugar, o equipamento não funciona. Ah, no K2 não deu nada, tá tudo tranquilo. Na maior parte das vezes, eles estão guardando energia para algo maior. Ou seja, e eu já vi a investigação de vocês. Às vezes não tá dando nada, não acende a luz. Daqui a pouco dá um barulhão, daqui a pouco acontece alguma coisa... E outra, às vezes eles se manifestam nesse aqui e não se manifestam naquele lá. Se manifestam no cube e não se manifestam nesse aqui. Eles só vão se manifestar onde eles quiserem se manifestar. E nem sempre a presença deles faz com que o aparelho ligue. Não, Evandro, o que eu tô achando muito legal é que, como ótimo profissional, você não tá falando que o speedbot não funciona. Isso que eu acho legal. Não. Você tá mostrando alguma... o seu... Realmente, né, ele é muito eficiente também. E o interessante é que parece, cara, que querendo ou não, os dois têm que ter uma ligação. Porque assim, na outra investigação que a gente tentou usar ele, mano, falou, pessoal, a investigação tá no ar. Uhum. Falou ITC, que é a sigla do canal dele, uhum. E depois falou Evandro. Isso mesmo. E agora há pouco aqui, você escutou, o Pedro escutou, Eu escutei, ele falou Spirit Box. Uhum. Entendeu? Então parece então, que um joga, do outro. Joga um pro outro. Mas realmente aqui, por isso que eu digo, a sequência de resposta que saiu aqui, cara, foi extraordinária, é maior, mano. Maior do que a do outro. Mas é por causa da gama. Vamos esquecer. Esquece o Speedbox. Vamos falar desse aqui. Assim, mano, você tava aí, mano, tava nos respondendo, acontecendo as coisas aqui. Sim. Porque o pessoal que sabe que esse estúdio ele acontece, as coisas, né? Tanto que o Rodox já investigou aqui, uhum, correto? Verdade. Ele já pegou a manifestação ali. E, mano, eu tava de pé ali com a purga atrás da orelha. Fora as coisas que o Pedro escutou aqui dentro da frequência, né, Pedro?
Foi, foi. Entre uma frequência e outra. Caramba, por isso que é importante, mano, o chiado. O pessoal fala muito do chiado. Não, por isso que é importante o chiado, ser ao vivo. Porque aí o pessoal, no ao vivo, ia estar mandando muita mensagem, escutando, mano. Você caramba, entende? Cara. As coisas que você consegue pegar colocando o chiado são muito... Porque eles precisam do chiado também. E você tirar o chiado no equipamento desse, você tira a oportunidade deles se comunicar. De dar a resposta e às vezes completa, você perde alguma coisa. Mano, o esforço é muito grande. O não, bom mas... que você é, você faz a propaganda do produto e mostra que ele arrepia. É verdade. Ele arrebentou, mano. Foi muito da hora, cara. Não, não pode nem dizer que você tá vendendo seu peixe, porque isso aí é só nosso. Não tem. Eu tô chateado com ele, que eu tive a impressão no modo de chamar o de gordo. Tanto chamou. Ele não foi bacana. Chamou. A hora que fala, quem que é aquele tentou ali? Ele deu uma. Ele deu de louco e falou gordo. Deu uma lambadinha, só deu pra te ficar esperto. Mas eu acho que o que tava se comunicando com a gente aqui, ele era meio. Um deles era inferior. Sim, mano. Um deles não queria a gente, sabe? Que ela tá incomodada. Mas também não era uma pessoa. Como é que eu posso dizer? Tipo assim, formal, que fala certo. Ele é meio tendo meio da gíria, meio descoladinho, meio sabe? Zona Leste, sabe? É, parecia mesmo, sabe? Isso é verdade. Então, isso que eu achei bacana. Impressionante, cara. Verdade, e depois, mano, que você mudou, né? Tava em uma... Não sei se é frequência que fala. Tava numa variação. O que acontece? Aqui ele tem três estágios ali. Eu até pintei eles ali com o pirógrafo, né? Ele tem três estágios. Lá do jeito que ele tá, ele vai trazer as frequências de trás pra frente. No meio, ele vai, por exemplo, ele tá em 88, vai para 180, vai para 108, vai para 96, aleatório. 97, aleatório. E o de cima vai correr todo para frente, que é o diferencial dele também, um dos diferenciais, né? Ele não vai só para frente, não vai só para trás. E isso aí separa ele do outro, do que a gente usa. Mas assim, também, pessoal, é para vocês entenderem também que esses aparelhos, vamos chamar de transcomunicação, é isso? Tô falando bem? É, não são podcast ghosts, podcast fantasma, que é a hora que parece que o fantasma está sentado do lado. Eles têm trabalho. E o legal é que o Evan está mostrando que aqui nós temos três opções para tentar. Correto? Mano, isso, exatamente. Não é sentar o fantasma. Tá... Não, pessoal, o espírito está aí, não é tem assim. Tem que ver o que é melhor para eles. Mas é verdade, mano. Isso aí é legal para mostrar que tem um certo, uma certa dificuldade. A gente tem que ter opção para tentar também. Porque tem uns que a gente vê aí, tem pessoal xinga a gente. Tem uns aparelhos que rodam por aí. Eu não vou citar canal, que eu não gosto disso, nunca gostei. Mas eu fico puto porque nós somos xingados por isso. Que o fantasma parece estar sentado do lado do cara. Aí a voz sai, é perigoso que eu falei assim. Aqui, o fantasma, saúde. Aí o pessoal xinga nós, mano. Pá, tira o chiado, fala, pessoal. Nós não vamos xingar, mas assim, cada um na sua. É uma coisa que tem que se pensar, vai fazer o quê? E os aplicativos de celulares que fazem essa comunicação, você acredita? Sim, em alguns deles. Ah? Porque eu fiz um trabalho, acho que vocês devem ter visto, com o Rodox, eu participei. Sim, sim, sim. Eu decodifiquei os mais falados aparelhos. No caso, nós trabalhamos com o Necrophonic. Ele é confiável, bem confiável. Equovox, bem confiável. É os dois que todo mundo fala, Necrophonic e Equovox. Bips BCN, infelizmente, pode vir a dar alguma resposta por... É, a gente chama de lei da sincronicidade, ou seja, se a ferramenta está disponível naquele momento, o espírito pode utilizar aquela ferramenta para falar. O espírito pode utilizar para falar isso aqui. Entendi. É a ferramenta que está disponível, isso é sincronicidade. Você acha que isso também acontece quando a gente está numa casa e pede uma comunicação por batida? Sim, sim, sim. Sim. É a ferramenta que você está oferecendo para eles se comunicar. Entendi, entendi. Mas o Bips VCN, o que, que ele é? Infelizmente, ele é um texto falado em espanhol ao contrário. Entendi. Ele não tem nada que o pessoal fala que é... Como é que é? Oh, meu Deus. Aquela língua antiga lá, que é aramaico, não sei o que. Não é, não é. Isso eu provei lá pro Rodox, eu mostrei pra ele. Sim. Eu disse, ó, Rodox, agora eu vou botar o contrário. Pum, botei o contrário, é um texto, o cara falando sobre as nuvens, que a coisa ia no mar, não sei o que, não sei o que. Aquilo vai gerar uma comunicação? Pode gerar, mas ela é duvidosa. É legal, pessoal, que, igual a gente fala, todos os canais aí, nós não estamos desmerecendo quem usa outros aplicativos. Até porque pode funcionar. Isso, porque a KBC, ela usa, né, já usou o Equovox, show de bola, e a gente usa o Necrophonic. Então vai de vocês
ver o que o nosso especialista tá falando, né? Que você citou o nome. E, pessoal, fácil. Trocar, né? Trocar e ir por outro, como você falou. BPN, como é que é? O BIPs, BCN. BIPs, BCN. Infelizmente. Pode te dar resultado, como você falou. Foi a ferramenta que o espírito na hora tinha usou. Pra utilizar, mas tinha talvez usar. Ele possa trazer um falso positivo. Entendi, entendi. Ele pode falar uma palavra que, de repente, não tenha nada a ver com o que você está querendo saber. Sim, sim. E aí o necrofone, que tem, ele tem alguns vocábulos, que eu chamo, né? Que é algumas, uma junção de duas letras, tipo ba, V, são fragmentos de palavras. Entendi, mano. Que os espíritos utilizam para poder se comunicar. E isso é muito bom. Porque daí tu sai com uma palavra inteira. Ah, mas como é que ele montou isso aqui? Ele pegou, né, um quebra-cabeça que tem 3 mil fonéticas, que a gente chama, e montou essa palavra. Então eu tenho uma inteligência aqui se interagindo. O Echovox, ele ainda é mais apurado. Ele tem 5, 6 bancos de voz, que você vê ali, né, ABCD, né? Cada um deles com 4, 5 mil fonéticas. Nossa. Que além de pedaços de palavras, eles trazem... como é que eu vou te explicar? Fragmentos de chiados de alguma coisa. E os espíritos conseguem manipular aquilo de uma forma que trazem palavras. Sim. E na investigação que eu fiz com a Chamas, por exemplo, que é essa que vocês estão falando lá do... Não, não é essa, é outra. Que é uma das últimas aí que eu fiz com ela. O espírito falou em alemão. E a família, por ser de origem alemã, reconheceu as palavras que ele estava dizendo em alemão. Entendi. Eu disse, ó, espera aí só um pouquinho, isso aqui não é português. Aí o dono da casa disse, não, isso é alemão. E falou a palavra que estava sendo falada. Porque eu pedi para o espírito, fala alguma coisa que só a pessoa saiba, só a mulher saiba. E aí o espírito passou a falar em alemão. Yeah. Caramba. Pô, então pessoal, são aplicativos confiáveis. Que dó, tá acabando, mano. Foi muito bom, mano. É, meu filho. Evandro, mas e aí? E o canal hoje? Como é que vai ser daqui pra frente? Que eu tô sabendo que você gravou com o Rodox. É. Você jogou barata no Rodox? Quem tem medo de barata? Salve, salve, seres da luz. Rodox tem medo de barato que, nossa. É, também é criado em apartamento, né? É outro igual eu. E aí, mano, como é que vai ser o canal daqui pra frente? Cara, o seu canal ali, como é que vai ser? Eu vou, mano, continuar com as pesquisas. Dentro do meu canal eu tenho... algumas exposições, né? Ou seja, eu começo uma live e vou falando o que a espiritualidade vai me intuindo. E as pessoas têm gostado muito disso, porque saem coisas que eu tenho que assistir depois para saber o que está acontecendo. Entendi. Então é muito legal. Então vai continuar tendo isso. Investigações eu vou procurar fazer para testar os equipamentos que eu uso, né? Porque tem muito campo para investigar nos locais em volta. E vou tentar fazer algumas entrevistas com as pessoas, né, que eu admiro também. Show. Vocês estão convidados. E tem aparelhos em desenvolvimento chegando? Temos, bastante. Vai vir com lacrim em cabeça. Tem coisa nova pra gente. Nós temos dois equipamentos assim que estão no forninho já para sair. É, né? Mesmo, que legal, mano. Um deles ele vai medir em miligauss, ou seja, quantidade de energia magnética que tem no local. Como é que se mede isso? Você tem um aparelho lá que ele vai medir. Se você coloca um ímã, por exemplo, perto dele, ele vai... E as energias, elas utilizam o magnetismo também para se comunicar. Entendi. Então, isso pode vir a gerar... Quanto mais tipo de detecção você tiver dentro de uma investigação, porque, como eu falei, eles podem se comunicar por uma coisa e podem não se comunicar por outra. E um outro que eu estou criando, eu vou ter de que lado a massa ou a consciência, ou seja lá o que for, está, e a distância em que ela está. Que legal, mano. Ou seja, eu tenho um aparelho aqui, eu vou dizer se ela está vindo de lá, e a distância que isso está acontecendo. Sim. Pô, da hora. Pessoal, é o seguinte... Aqui na descrição, na primeira linha, vai estar o canal do nosso parceiro, correto? Evandro Melo. Cheguem junto lá, dá uma força lá, se inscreva no canal dele. É um novo parceiro da KBC. É, mano, nóis. Já pegando aqui, agradecer demais você, cara, por esses aparelhos aqui. Você pôs eles à prova, mano. Isso é muito bacana. Você pôs a cara pra bater, né, pessoal? Aqui, com os aparelhos, realmente, você põe fogo no... Fogo no parquinho. Não, põe fogo no parquinho. Pior mesmo. Entendeu? Mano, pra dar um final rapidinho aí. Pá. Pessoal, agradecer a vocês aí que estiveram aqui com a gente aqui. Sempre tamo junto aí. Rumo a 1 milhão, KBC, lá, Caçador de Fantasma.
Agradecer também ao Evandro aqui. Isso aí, meu irmão. Muito obrigado pela sua presença. Tamo junto. Juntos. Whenever. Pessoal, querendo aqui agradecer a vocês aí que assistiram até o final. Que doaram seu superchat, seu Pix. A gente fica muito feliz. Isso ajuda muito, né? Agradecer ao Evandro que disponibilizou todo esse equipamento pra gente, todo esse conteúdo, esse conhecimento, que foi bacana. E a gente vai aprendendo, né? Muita coisa a gente vai aprendendo. E agradecer também, por enquanto, a todo do estúdio aqui também, né? A gente tá parando, por enquanto, com o podcast. E foi muito bom, cara. Foi muito bom, mas não é um adeus. É óbvio que não. Não é um adeus. Então, agradecer por tudo até agora. E que, vira e mexe, nós vamos estar aqui novamente. Então, isso que não é um adeus. A gente vai voltar. Já estou profetizando que voltarão, tá? Bateram lá, mano. Tá? Pessoal, como o Pedrão falou, agradeço vocês e eu. Agradeço o Ivandro pelo magnífico e o Scooby, né? Scooby. Que vai ajudar. Scooby, gostei também. Scooby. Amo o nome. O Joe mudou o nome e pegou. Tá aprovado, Scooby. Tá aprovado? Spirit Scooby. Já é. Scooby. E aí, mano? Mano, agradeço você, cara. Obrigadão pelo presentão. Pô, cara, aí. Vai soar muito no canal KBC Caçadores de Fantasma aí. Pessoal, muito obrigado a vocês aí. Deus abençoe. Tamo junto. Chique. Isso aí. Mano, palavras finais aí do nosso parceiro. Cara, foi muito bom o papo, cara. Porra. Pô, começou com umas frescuradas de dedo do ser. Cara, mas brincadeira, mano. Paz, meu irmão. Olha, é uma satisfação muito grande, como falei pra vocês no início e repito no final. É um sonho realizado aí de conhecer vocês. Caramba, de perto. Quero que essa parceria, essa amizade vá muito longe, porque... Com certeza. Eu acredito muito na seriedade de vocês, acredito muito na força e vontade de vocês. E você, o sonho de vocês meio que se encaixa com o meu, de buscar levar conteúdo para as pessoas de qualidade e com verdade. Show. E vocês precisarem, eu tô aqui... No direito, nos equipamentos. Oh, se precisar, opa, chimarrão, massagem, faxina. Só chamar aí, mano. É nóis. Tá feito. Obrigado. E a gente vai gravar junto em breve também. Nossa, tá certo? Mas na hora. É mesmo? Só chamar. Tá feito, então. Família, como os meninos falaram. Olha que agora arrebentei. Falaram. Como é que chama? Não pode falar que é a palavra, né? Porque a gente rebenta o português. Entendeu? Mas assim, a gente rebenta mesmo, nós somos caipira, tudo a roça. Incomoda que nós estamos quase batendo 1 milhão. E vai bater. Ficar puto. Puto pode. Pode. Entendeu? Pessoal, realmente vai. Como o Pedro falou, não é um adeus, é um até breve. Até breve. Correto? Sim. Então a KBC, Caçador de Fantasmas, tá 1000 por hora. E a prova, parelhos chegando, parceiros que manjam muito junto. Então. Vamos se dedicar muito forte lá. Mas não deixar aqui de lado, não. Quando der, a gente vai estar fazendo aí um podcast, batendo uns papos com as pessoas. Com certeza. Correto? É porque eu preciso vir comer mais. Pode comer menos. É melhor que chimarrão, não, né? Não. Eu vou trazer um chimarrão para... Vai. Com não, certeza. Para a reinauguração do podcast. Vamos que demorou. Vai. Pessoal, tamo junto. Valeu. Obrigado, pessoal. Isso aí, meu